Olá, meus queridos amigos e amigas, bem-vindos a mais uma oficina de redação aqui no Gran Cursos Online, o evento semanal no qual vocês podem ter a possibilidade de assistir à correção de uma discursiva que vocês mesmos enviem para nós. Meus amigos e minhas amigas, é importante salientar que esse evento aqui ele funciona um pouquinho diferente. Dos eventos que nós temos aqui tradicionalmente acontecendo no YouTube do Gran. Ele é um evento que, após encerrado, ele sai do YouTube e vai para a plataforma dos assinantes do Gran. Ele é um evento que tem o objetivo, inclusive, de gerar para vocês um repositório com inúmeras discursivas de temas variados, gabaritadas, bem como corrigidas, para que você possa ter aí uma série de elementos para que você possa treinar, é claro, a sua capacidade textual. E hoje, novamente, estou aqui com a professora Ludmila Costa. Bom dia, Lud, tudo bem? Bom dia, professor Leonardo Morbi, tudo jóia? Tudo jóia? Boa tarde, turma. Bom dia, turma. Tô desorientada, Léo. Estou dando boa tarde pro pessoal. Você tá desorientada, né? Pois é. Tá bem? Tá tudo certo? Tá tranquilo? Espirrando. Mais ou menos, né? Mais ou Estou espirrando aqui até a alma. Mas vou sobreviver. Vai dar para fazer. menos. Vai dar para fazer? Beleza, então. Então, galera, hoje nós temos aqui o evento de correção, tá? Eu gostaria de salientar aqui o evento de correção é o evento que acontece após, naturalmente, o evento de elaboração, no qual nós falamos sobre o tema, falamos sobre, enfim. Qual vai ser a tarefa da semana? Fazemos um sorteio, né, Lud? E aí, a partir desse sorteio, nós caminhamos para o evento de correção que acontece hoje. Então, hoje não tem distribuição de correções. A distribuição acontece, claro, nos eventos de elaboração. Então, na próxima semana, sempre nesse horário, quarta-feira, às 11 horas, você vai poder ter aí a oportunidade de ter o seu texto corrigido. E se você participar de maneira assídua, você vai ter aí uma chance maior de ter o seu texto corrigido. E galera, não é brincadeira não. Tem gente que já foi sorteado aqui diversas vezes, inclusive, né, um dos sorteados dessa semana foi sorteado semana passada, né, Lud? É verdade. E a nossa aluna na sala particular. Pois é, aluno da sala particular. E aí é importante também a gente salientar aqui sobre o que é a sala particular, galera. Vamos lá, deixa só a gente falar um pouquinho sobre a sala particular aqui, porque na realidade a sala particular ela acaba, sob certo aspecto, complementando muito do que a gente vê aqui na oficina de redação. Pessoal, e vice-versa, né? O que que acontece? Para os assinantes do Gran, nós temos as salas particulares. São salas que acontecem ao longo do dia inteiro. E eu e a Lud temos salas particulares. Que acontecem toda semana, né? No caso aqui, se a gente for somar as salas, a gente tem sala, né, Lud? Segunda, terça, quinta e sábado, né? Ou seja, a gente tem Isso, uma exatamente. série de salas rolando, que são salas que têm resoluções de exercícios de português, são salas que têm teoria de português, mas, gente, teoria de português dada de uma maneira mais dinâmica, no sentido de que você vai estar podendo participar ali, né, ativamente, fazer perguntas com uma maior proximidade para a Lud, dando essa parte de português teórico, né, ou os aspectos microestruturais, como a gente costuma chamar aí em homenagem ao SEBRASP, né, que usa essa nomenclatura para definir aí a utilização da língua portuguesa, bem como você tem a possibilidade nessas salas ter a sua discursiva corrigida. E nas salas, gente, o mais legal é que não é sorteio não, tá? Todo mundo que está ali dentro, se estiver presente no dia de distribuição das discursivas, ganhará uma correção, bastando estar presente na sala no dia D da distribuição de discursivas, né? Então, no caso, o que acontece? Nós já fizemos uma distribuição recente. E essa distribuição recente, ela contemplou, acho que 130 pessoas, né, Lud? Foi, exatamente, 130. 130 pessoas foram 133. 133. Pois é, 133 pessoas foram contempladas com as discursivas, e agora a gente está no período de aguardar que as pessoas enviem, né? Ou seja, o pessoal aí tem até o dia 18, tem mais 2 dias aí para enviar.
Eu digo que eu não recebi muitas, Lud, mas imagino que a galera vai deixar aí para o final do período para mandar mais, tá bom? Mas tudo bem, né? Ou seja, a gente vai corrigir o que tiver para corrigir e terminando essas correções, a gente já apresenta outra lista, né, Lud? E assim a gente vai caminhando aqui com as correções no Gran. Então você tem, olha que legal, a possibilidade de ter a sua redação corrigida aqui no evento de oficina de redação, bem como tem a possibilidade, mais do que real, de ter o seu texto corrigido lá nas salas particulares. Lembrando, novamente, né, que esses eventos aqui, as oficinas de redação que acontecem no YouTube, eles saem do YouTube e vão para a plataforma dos assinantes. Então, galera, já tem aqui 2 anos de eventos gravados. Então, se você, por exemplo, quiser uma discursiva de, sei, regime jurídico dos servidores públicos, certamente vai ter uma discursiva lá. Se quiser um estudo de caso avaliando uma contratação feita pelo serviço público, vai ter lá. Se quiser, né, um tema, né, de direito penal, vai ter lá. Se quiser temas de atualidades, são vários. E Lud, a gente resolveu, né, dar uma mudada, rápida, né, na forma como a gente estava seguindo aqui com as nossas aulas. Que na aula passada de elaboração, ao invés de a gente falar sobre um tema específico, né, o tema específico engloba isso e aquilo outro, né, ou seja, trazendo o conteúdo do tema, não. A gente resolveu, né, meio que voltar para a primeira casa, né, e elaborar um texto junto com vocês. Então, na aula passada, eu e a Lud elaboramos um texto aqui ao vivo com vocês, assim, com todas as dificuldades inerentes a elaborar um texto, tá? Não, não foi um texto que, por exemplo, a gente escreveu antes, deixou aqui no computador do lado ou no celular e a gente só foi copiando. Não, nada disso. O texto foi feito aqui junto com vocês, inclusive a galera que estava online, nos ajudou bastante na hora de desenvolver esse texto, né, Lud? E a gente foi mostrando como fazer um texto que estava tecnicamente correto e organizado, certo? Ou seja, um texto dentro das expectativas da banca examinadora. Então, é importante também salientar para vocês sempre que texto de concurso público, galera, é um texto que você tem que fazer como a banca quer, tá? Então, assim, se a pessoa acha que o texto não está belo o suficiente, o texto não está, enfim, audível o suficiente na hora que ela faz a leitura, isso não faz tanta diferença para a banca. O que é importante é que a banca ela entenda. Então eu costumo dizer, Lud, que os textos que a gente ensina para o pessoal são como se fossem aí linguagens de programação. Linguagens de programação, no seguinte sentido: você vai fazer ali a escrita da linguagem de programação e o computador vai entender exatamente o que você quer que ele entenda. Então, no caso, você vai escrever o texto dentro da linguagem do examinador e ele vai entender exatamente o que você quer que ele entenda. Então, isso tem muito pouco a ver com beleza, estilística do texto, né, Lud? E muito mais a ver com a sua técnica propriamente dita. Mas é exatamente isso, assim, e de modo geral, né, a gente sempre trabalha que existe um padrão clássico de discurso que a gente sempre fala, mas você vai ter que saber se adaptar para o tipo de questão, né, para a quantidade de linhas, para a banca. O importante é você caber naquele modelinho, né? Não é você ser Machado de Assis, não é você escrever uma crônica de jornal. Tem gente que escreve muito, muito bem, mas não é um texto no padrão necessário para concurso público. E a pessoa recebe uma nota baixa e não entende por quê, né? Às vezes o candidato fica nervoso, mas é por isso, não é que ele não saiba escrever, né? Ele só tem que aprender a escrever dentro deste padrão que a banca quer escutar. É isso. Exatamente, Lud. Inclusive você mencionou esse ponto e eu me lembrei de um texto que nós corrigimos lá na sala, que era um texto de uma aluna nossa. Eu confesso que eu não me recordo o nome dela, mas era um texto muito bonito. Era um texto muito bonito, era muito bem escrito, assim, era um texto assim, até eu me recordo que você não localizou muitos erros de português no texto, né? Ou seja, um texto bem, realmente bem escrito, mas ele estava completamente fora do que a banca tem como expectativa. Tava um texto assim, né, mais poético, né? Tava um texto assim
que você poderia, um texto inclusive até curto, né? Ou seja, porque a gente sempre fala que você tem que colocar o máximo de conhecimento possível, conhecimento técnico no seu texto, justamente para que você possa estar adequado ali, né, à expectativa da banca, que nem sempre é muito clara. Na verdade, na maioria das vezes não é tão clara assim o que a banca está querendo, né? Porque a gente nunca sabe o padrão de resposta antes, né, de montar o texto. A gente só vai saber o padrão de resposta depois que a banca divulgar, ou seja, depois que você for fazer a prova, obviamente. Então, esse texto dessa moça estava muito poético, estava muito bonito, um texto que tinha, né, até uma certa musicalidade no texto. Você conseguia ler o texto assim de maneira bastante agradável, mas foi um texto cuja nota não foi boa, justamente porque ele se desviava completamente do objetivo que a banca tinha, né, ao elaborar a questão. Ia mais para uma questão assim, né, lúdica, né, filosófica e por aí vai, e saía muito da parte técnica, que era o que a banca na realidade queria. Mas de fato, né, Lud, não dá para dizer que essa moça, eu imagino que você lembre desse texto, né, Lud, Sim. e não dá para dizer que ela não sabia escrever, né. Acho que essa é a grande mensagem aqui, né. É, não, você tem alunos ali, a gente tem na sala, tem também, a gente vê em concurso, às vezes a pessoa altamente gabaritada na área, a menina tem mestrado, tem doutorado na área para qual ele vai fazer o concurso, e aí leva, por exemplo, um texto acadêmico para a prova, né? E às vezes tira nota ruim, né? Porque o estilo acadêmico é diferente do Sim, estilo do concurso, né? sim, sim. Não, não é aquele estilo mais rebuscado, né? Cheio de referências truncadas, às vezes não cai bem para a branca. E a pessoa também não entende, ela fala, nossa, mas eu tenho tanto conhecimento e não sei fazer um texto mais simples, né? Não é questão de nem saber, é questão de saber se adaptar mesmo ao estilo ali, ao que precisa. Pois é, e Lud, eu queria pegar um gancho aqui, já que na nossa aula é de discursivas, aqui é a oficina de redação, a gente precisa comentar, né, alguns pontos que eu acho que são interessantes para a redação, né? Claro. Então, assim, pegando um gancho do que você está falando, você se recorda de um recurso que eu estava elaborando para discursiva, que eu fui, né, correndo que nem criança corre para a barra da saia da mãe, né, de desespero para você me ajudar no recurso, porque era um recurso assim muito complicado de fazer, muito difícil, né? Era um recurso para a área de português, né? Ou seja, para consultoria legislativa de português, né? Efetivamente. E assim, gente, modéstia à parte e com, sabe, aí sob os auspícios da Lude, o recurso ficou muito bom. Entretanto, a pessoa que recebeu o recurso, ela destruiu o recurso. Ela absolutamente destruiu o recurso. Por que que ela destruiu esse recurso, galera? Vamos pensar. Recurso faz parte da discursiva, tá? Porque essa pessoa, ela adicionou um parágrafo no recurso, né? Claro que sem perguntar a minha opinião, né? E de tabela a opinião da Lud, né? Porque com certeza nós falaríamos para ela não fazer o que ela fez. E ela escreveu um recurso querendo dar uma carteirada na banca. Efetivamente foi o que aconteceu, né? Tipo, como vocês podem dar uma nota para mim que tenho X, Y, Z títulos em língua portuguesa? Isso é um absurdo e tal. A banca certamente leu aquilo ali e falou assim: ah, é, campeão, então show de bola. Pega aí seu provimento do recurso, que vai ser zero. Acontece. Então, isso é, gente, uma forma de vocês não se comunicarem com a banca. Então, o que a gente está falando aqui, não apenas na hora de elaborar o texto, você fazer um texto que não está dentro do que a banca está esperando, bem como você elaborar um recurso, né, que vá, de alguma forma, provocar sentimentos não muito bacanas na banca, né, também não é legal. Né, Lud? Inclusive, a respeito disso, há muitos anos atrás, não sei se você se recorda, né, porque Lud, eu e a Lud a gente já se conhece tem bastante tempo, gente, que assim, é o seguinte: eu recebi um pedido de avaliação de um recurso já feito, de prova discursiva, no qual a pessoa essa pessoa era filha, né? Então, a pessoa filha, né? Não estou dizendo que é um homem ou uma mulher, gente, tá? Não estou identificando aqui a pessoa de modo nenhum, tá? Ela era filha de uma outra pessoa, né? Que essa pessoa era
uma professora ou um professor, né, também não vou identificar aqui, que já não está mais atuando, mas era uma pessoa que já teve aqui, né, uma grande proeminência. Na língua portuguesa aqui em Brasília, não em concursos, tá? Mas uma pessoa que tinha muita muita proeminência em língua portuguesa, né? Uma pessoa muito importante nessa área. E aí eu fui ler os recursos, né? Dessa figura paterna ou materna para não identificar nada aqui, né, Luiz? E aí o recurso tava assim, era um festival de carteirada, né? Ou seja, do tipo como assim, e detalhe, o recurso estava tão mal elaborado, no sentido de estar tão descolado, não em termos de português, que estava bem escrito, mas assim, estava tão mal elaborado no sentido do que a banca esperava, que era um recurso que estava dito algo do tipo: como vocês podem pegar um candidato, né, ou candidata para este concurso e imaginar que essa pessoa não está preparada? Era um negócio assim, era basicamente, né, um pai, uma mãe, né, falando, né, defendendo o filho, né? Então assim, não é, a banca olhou para aquilo ali e falou: pô, né, beleza, pai, mãe do ano para você e tal, zero de provimento, sabe? É isso que aconteceu, né, Luiz? Acontece muito, a pessoa, ela, eu vejo, às vezes a gente conversa com os candidatos, né? E a pessoa está muito certa de que o texto dele é muito bom, e ele não entende que ele chegar e dizer para a banca: olha, meu texto é muito bom, eu sou muito bom, quem você pensa que é para me dar uma nota baixa, né? Não vai funcionar, não é assim. Quando a gente fala que você tem que se impor à banca, é impor por meio de conhecimento. Sim. Né? Você tem que demonstrar para o examinador que seu texto é muito bom, que você tem qualidades para escrever. Isso não é escrevendo com palavras difíceis, não é colocando um texto absurdamente truncado, rebuscado, cheio de relações complexas, né? Não é falando seus títulos. A gente vê, às vezes, não na falta do recurso, mas ainda no texto, a pessoa tentando argumentar no sentido de: ah, eu sou especialista na área, né? Principalmente em cargos técnicos, tem um monte de especialista na área fazendo concurso, Sim. né? Então, assim, o que você tem que falar: ok, então se você é especialista na área, me prove por meio do seu conhecimento, né? Até Exatamente. porque a gente tem que lembrar que todas as bancas, ou a maioria delas, estão vinculadas a universidades, que é um meio acadêmico, que já é um meio muito vaidoso. Então, você chegar lá tentando assim, você só vai bater na vaidade dos professores e não vai conseguir nada. Exatamente. E, Lud, uma forma de a pessoa cair nesse problema que você citou em texto, né, que foi algo que eu aprendi, né, há bastante tempo, quando eu estava vendo aula de português, eu nunca esqueci, né, aula de texto especificamente, é que você, ao escrever eventualmente uma palavra que não é muito utilizada, né, ou seja, uma palavra um pouco mais obscura aí da língua portuguesa, você pode estar passando para o examinador uma ideia de que você está querendo esconder uma falta de conteúdo. E a gente às vezes vê textos assim, né? Ou seja, aparece ali um destarte, um dessarte, aparece ali um festival de latim, né? Em vez de chamar o STF de STF, chama de Praetorio Excelsus. E aí, quando você vai ver o texto, né, ele tá cheio, né, Lud, de chantilly, de granulado, cereja, né? Enfim, tem toda ali uma cobertura bonitinha e tal, mas quando você corta isso, é vento. É vento. É até um cuidado assim, que o pessoal do direito precisa ter, porque a gente sabe que o direito, ele tem uma linguagem própria, e as provas jurídicas vão ter uma linguagem própria. Porém, quando o menino vai fazer uma prova, ainda que seja para um analista judiciário, mas que essa prova está mais para atualidades, está mais para Sim. uma prova de uma dissertação 30 linhas, ainda que dentro de um tema de direito, ele não Entendeu? pode levar esse estilo jurídico para a prova, né? Eu acho que a maior dificuldade, ou mesmo quem não é da área de direito, mas está fazendo um concurso que cai muita legislação, às vezes as pessoas começam a se contaminar, a gente vê muito, Sim. né? E a gente vê, inclusive, Léo, termos que são termos
errados que não são aceitos na língua portuguesa e que o pessoal usa. Juristas famosos usam, e aí os alunos pegam, todo mundo começa a falar, cai na prova e é marcado o erro. Lud, me corrija se eu estiver equivocado. Um dos exemplos para isso seria a utilização do verbo restar. Em que Lembra? A sentido? gente comentou, né? Tipo, restou pacificado, algo nesse sentido. Eu lembro que a gente comentou um texto no qual a aluna era formada em direito, aí ela tinha utilizado e tal coisa, restou Resta isso. comprovado. Restou comprovado, enfim. Esse é um estilo, não chega a ser um erro, mas assim, por exemplo, vou te dar um exemplo. A palavra inobstante. A palavra inobstante não existe na língua portuguesa. O que existe é não obstante. O único dicionário que registra inobstante é o Aurélio e registra por conta do ponto direito, porque eles usam, né? Mas o termo inobstante, por exemplo, não é reconhecido pelo Volpi, não é reconhecido pelos outros dicionários. E inobstante é um termo que você escuta muito no mundo jurídico. Aí, quando o menino escreve um inobstante na prova, ele tem marcado um erro de ortografia, né? Pois E é. aí ele não entende por quê? Porque ele acostumou tanto a ouvir, você vê juristas famosos falando inobstante, sabe? Você vê nos livros, né? Se você for pro Google, deve ter. Mas não tá no golpe. No Google tem. Ai, ai, o que não tem no Google, né? Mas eu acho que é importante, galera, vocês pegarem muito bem essa referência, que é uma referência que a Lud traz direto, eu também tento falar para vocês sempre que eu posso, que é o hábito da utilização do Volpi, tá? Você pode, e na minha humilde opinião, você deve se utilizar do Volpi, né? Ou seja, você tem que entrar no site lá da Academia Brasileira de Letras, né? E até o Volpi, e você tem ali a busca por palavras, né? Ou seja, o Volpi não é um dicionário, galera. O Volpi, na verdade, ele vai te dizer se tal palavra existe ou não. Ou seja, se ela está na língua portuguesa ou não. Inclusive, o Volpi tem várias palavras estrangeiras lá que você vai ver se a palavra é estrangeira, mas ela já está dicionalizada, né? Ou seja, comprando internet, né? Ou se não está. Às vezes você. Aí é aquele negócio, né? Você bota uma palavra estrangeira no Volpi e ele aparece a palavra e fala, ó, palavra estrangeira. Então você já sabe, por exemplo, que essa palavra tem que ser colocada no seu texto entre aspas, né? Ou a palavra não aparece, então ela tem que vir entre aspas, né? Porque, claro, ele não vai ter todas as palavras, né, de todas as línguas do mundo, né? Ou seja, é impossível. Mas, de fato, a utilização do Volpi, o hábito de utilizar o Volpi, eu acho que é muito salutar, tá? É muito saudável que você utilize para que você tire dúvidas sobre se determinada palavra existe ou não e até como se escreve essa palavra. Inclusive tem um aplicativozinho que você pode baixar para seu celular, é muito rápido, vale a Ah, é? pena, sabe? Não sabia disso não. Tem um aplicativo. Legal. Pois é, sabe? E assim, ele tem físico, né? Tem online também. O online ele atualiza um pouco mais rápido, né? Obviamente, porque o físico. E a Academia Brasileira de Letras está sempre atualizando. No final do ano passado entraram umas 1.000 palavras novas no Volpi, sabe? Que são termos que, enfim, né? Depois de tanto tempo as pessoas usando, acaba sacramentando, então entra para ele. Aí ele fala, ok, vamos reconhecer esse termo, né? Mas enquanto não está no Volpi, em tese não é reconhecida. Tem todo um caminho. Tem um caminho que a gente fala, aí os dicionaristas começam a aceitar, até que a Academia Brasileira de Letras vai, pega e joga, né? Mas é um processo. Então, assim, eu particularmente, eu sempre me fio pelo Volpi, ainda que as palavras estejam presentes em alguns dicionários, né? Eu tento ir por lá, a menos que seja realmente termos que não tem como escrever a prova sem. Às vezes no direito existe alguns termos que não tem como escrever a prova sem aquilo, sem se Sim. valer desses termos. Aí eu uso naturalmente. Pois é. Então, pessoal, eu acho que aqui a gente já tem aqui uma série de dicas para vocês importantes para o processo de discursiva. Lud, a gente sempre tenta passar para os nossos alunos
que escrever uma prova discursiva, né? A gente estava até falando sobre isso ontem na sala, envolve muito treino, né? Envolve muito treino. E esse treino, ele não é apenas você sentar e escrever, ele passa por diversas etapas de treinamento, né? Ou seja, você aprender português. Você aprender, né, a utilizar a língua de maneira correta, você criar o hábito de ir até o Volpi para você tirar uma dúvida sobre uma determinada palavra, se ela existe ou não, se ela está escrita de maneira correta ou não, se determinada palavra estrangeira ela está adicionalizada ou não. Envolve também você, claro, né, naturalmente estudar os temas, mas, Lud, o estudo para os temas é algo que eu também gosto de falar para a galera, porque assim, pelo menos como eu estudava, tá? Como eu estudava, eu sempre estudava uma matéria, seja a matéria que for, né? Ou seja, talvez a exceção aí, óbvio, né? De matéria de cálculo, né? Estatística, raciocínio lógico, por aí vai. As matérias com potencial de serem cobradas em provas discursivas. Eu sempre estudava essas matérias tentando pensar em como, por exemplo, eu iria explicar um conceito novo que eu estava aprendendo. Então, assim, sei lá, eu ia estudar licitações, aí eu aprendia lá, pô, adjudicação. Pô, ok, como é que eu explicaria adjudicação com as minhas próprias palavras? Então, assim, essa curiosidade, gente, ela me ajudou muito no processo de escrita. Ela me ajudou muito, porque eu no meu na minha carreira, né, concursística, né, Luiz, eu comecei achando que eu sabia escrever, certo? Aí eu tive uma prova corrigida, que eu tive uma nota completamente descompassada com o meu nível de escrita, que é assim que eu avalio. A Luiz tem uma certa discordância comigo nesse sentido, que foi a prova do Senado, né? Eu acho que eu não merecia ter gabaritado uma das redações do Senado. Não, não acho mesmo, realmente não acho. E isso veio me cobrar um preço depois. Por quê? Porque essa prova do Senado veio me dar aí uma crença de que eu sabia escrever. E aí, quando eu fiz a prova do concurso do CNJ, eu levei, assim, sabendo o conteúdo, eu levei um tapa tão grande do CNJ, né, do caso do Sebrasp, que eu não fiquei eliminado na discursiva nem nada disso, mas o que aconteceu foi que eu fiquei. Né, tinha notas na média, notas acima da média, notas abaixo da média, eu estava abaixo da média. E isso me fez perder efetivamente a nomeação para o cargo de analista judiciário da área administrativa, que é o cargo da LUD, né, LUD? Ou seja, eu nunca tive o seu cargo justamente porque eu não entendia, naquele momento específico que eu estava estudando, o que é que a banca queria. E aí eu fui atrás de entender. E aí, quando eu fui entender, aí, né, eu fui abençoado, né, por um grande mestre, né? E aí realmente eu entendi como é que funcionou a coisa, né? Então, assim, aí beleza, aí daí pra frente, aí minhas notas elas foram lá pra cima. E o meu conhecimento ele não cresceu, né? Assim, na mesma em linha com o crescimento das minhas notas, né? Meu crescimento foi crescendo aos pouquinhos, mas as minhas notas subiram um tantão, assim, então, né, ou seja, era só realmente se comunicar com a banca, que é basicamente o jeito que eu e a Lud ensinamos, galera, para vocês. É, mas é isso mesmo, assim, às vezes, né, e tem também uma questão aí, Léo, não é questão de merecer, né, Senado foi FGV, e era uma questão mais filosófica, né, se você pega o CESP, que tem uma visão mais técnica do conhecimento, até porque eles trabalham com padrão de resposta, então eles não podem comportar uma ideia de textos muito soltos, né, a menos que seja como a discursiva que a gente vai corrigir hoje. Que a SESP anda inovando, né? Mas vocês têm que saber olhar a redação para ver isso. É um texto mais técnico, que eu tenho que seguir uma coisa, uma linha mais estruturada, dinâmica, objetiva, ou é um tema que me permite, né, enfim, filosofar um pouco mais? FCC ama texto filosófico, FGV às vezes, né? O CESP está começando a dar umas passeadas por aí, né? Então a gente vai se adaptando a essas peculiaridades da questão. Sem dúvida. Lud, vamos passar para o material então aqui. São duas discursivas para corrigir, tá, pessoal? A gente sorteou três, uma pessoa não enviou, tá? E
Para vocês que participam aqui frequentemente das oficinas de redação, eu sempre faço esse pedido e eu quero, sabe, sempre reforçar o pedido, que é o seguinte: se você, né, no dia que tiver o sorteio, você tiver presente e você souber que naquela semana você não pode fazer o texto, seja porque você tem outras obrigações, seja porque você não está com cabeça para fazer o texto, seja porque, né, enfim, qualquer razão que exista na sua vida, eu peço, assim, sinceramente, encarecidamente, para que você não participe do sorteio, tá? Porque uma pessoa que é sorteada e não entrega o texto, ela está efetivamente tirando, né, a oportunidade de uma outra pessoa que poderia ser sorteada e que gostaria muito de ter o texto dela corrigido, tá? Então, assim, a gente pede sempre isso aqui para vocês, né, Lud? Porque é o que a gente sempre fala nas salas e aqui, né? Nosso aprendizado aqui é um aprendizado coletivo, né? Um aprendizado aqui que nós, professores aqui, estamos apenas para facilitar o jogo para vocês, mas vocês também se ajudam, o que acaba acontecendo na sala. E eu deixo aqui, né, um convite para essa sexta-feira, também conhecida como dia 18. Eu deixo, né, um convite para vocês verem o resultado prático desse ensino coletivo, né? Porque a gente vai ter o nosso headcast, o podcast de redação do Gran Cursos Online, que não teve ontem, na terça-feira, né, dia 15, porque nós temos um convidado especial, que é um aluno aqui do Gran, que conseguiu algo absolutamente maravilhoso, o aluno lá das salas, né? Que foi gabaritar a prova da Polícia Federal. E gabaritar, galera, a gente não está falando que ele tirou nota boa. A gente está literalmente falando que ele gabaritou, né, Lúcio? Exatamente, tirou a nota máxima na macroestrutura, na parte de conteúdo, na parte de língua portuguesa de microestrutura, saiu arrasando ali. 5 mil candidatos, só 5 candidatos conseguiram essa proeza e ele é nosso aluno aqui. E ele é o 0,1, 0,1% do concurso, né? Ou seja, e outra, pegando o comentário da Lanina aqui, ela falou: é preciso ter humildade. Assista o Redcast, aí você vai ver o que que é a humildade personificada, né? Ou seja, além de uma simpatia, assim, absolutamente incomum e maravilhosa, a humildade também anda junto, tá? Então, assim, vocês vão gostar, eu recomendo fortemente, porque não, eu acho que não apenas professores falando de discursivas acrescentam, mas acrescenta também alguém que teve a experiência toda, né, de fazer o caminho e de chegar efetivamente lá. E por que que vai ser na sexta-feira, Léo? Vai ser na sexta-feira por quê? Porque ele tá vindo para Brasília, porque ele é da Bahia, tá vindo para Brasília, sabe para quê, galera? Para começar o curso de formação de agente da Polícia Federal, né, Lúcio? Exatamente, ele vem fazer o curso de formação, chega na sexta mesmo, a gente já catou, né, Léo? Falou, chega pra Já. cá, vamos gravar esse trem aqui, vamos aproveitar que o menino vai estar aqui, porque dia 19 entra pro trem, pelo que eu tô sabendo, só sai 3 meses depois, não tem folga não. Eu acho que tem folga no final de semana, mas nem sei se são todos os finais de semana. Não, fiquei sabendo que no último teve nada, entrar e sair 3 meses depois. Eita. Pois é. Bom, então. Pois é, mas o fato é o seguinte: ele aprendeu discursiva, ele vai fazer o quê? Ele vai entrar na academia de polícia e vai sair policial federal, né? Com poucos anos de vida, né? Poucos anos de vida. Novinho, aí Dilma tá perguntando que horas? É 19 horas, sexta-feira, 19 horas, aqui no YouTube do Gram. Sim. Inclusive, galera, só pra gente fechar aqui, se você quiser mandar perguntas para ele, pode mandar a pergunta que você quiser. Manda pergunta pra gente, manda lá no Instagram da Lud, né? Ou seja, eu vou até botar aqui na tela, pessoal. Você pode mandar pergunta lá no Instagram da Lud, no prof.ludmila com 3 L's, né? E você pode mandar no meu Instagram também: ó, quero perguntar tal coisa pro Felipe, né? Pro Felipe Silva, você pergunta lá e a gente, né, se for uma pergunta, né, razoável, a gente manda para ele, né? Qualquer pergunta, né? Vai ter uma mini triagem, mas se você quiser mandar perguntas para ele, pode perguntar à vontade lá, tá? Porque esse vai ser um momento para nós conhecermos o Felipe Silva aí mais a fundo, e eu tenho certeza que vai ser um papo muito legal, tá, pessoal? Então, vamos lá, olha só.
O tema da aula passada foi: vamos construir um texto juntos. Nós construímos um texto juntos aqui e nós trouxemos o texto, que já é um texto que a gente já mostra aqui em oficinas e na sala algumas vezes, que é um texto diferente, né, Lud? É um texto elaborado de maneira diferente pela banca, né, uma forma aí inovadora, porque se no enunciado eles dizem o seguinte: a partir dos textos anteriores, edite um texto dissertativo acerca do seguinte tema, dimensão social dos Objetivos de Desenvolvimento Sustentável, ODS, a banca vai pedir para você o seguinte: ao elaborar seu texto, atenda o que se pede a seguir. Ela diz, no primeiro aspecto, selecione dois ODS exclusivamente de âmbito social e, a partir deles, sugira ações em âmbito individual, coletivo e ou governamental que viabilizem o alcance de cada um deles. Esse aspecto aqui, gente, ele é o aspecto realmente inovador da discursiva. Por quê? Porque se a gente for até o texto motivador, nós vamos ver aqui que há, na realidade, 17 ODSs. Então tem aqui, ó, objetivo 1, objetivo 2, até o objetivo 17, certo? Então, pessoal, qual é o grande lance dessa discursiva? São dois, né, Lud? Pelo menos na minha opinião. Se você tiver para acrescentar aí, por favor, me ajuda ou me corrija, enfim, fica à vontade. É o seguinte, tá aqui, ó. Selecione dois ODSs exclusivamente de âmbito social, tá? Esse é o primeiro ponto aqui que você tem que fazer. Você tem que selecionar dois de cunho exclusivamente social. Entretanto, se você for fazer a leitura, nenhum desses aqui pode ser considerado de cunho exclusivamente social. Nenhum deles. Todos eles têm reflexos na parte social, né? Até porque são objetivos de desenvolvimento sustentável sociais. É o desenvolvimento sustentável da sociedade. Então, eles todos são sociais. Só que tem uns que são, né, mais sociais do que os outros. Vamos colocar dessa forma. Tá? Então, você tinha que ter aí uma certa sensibilidade para fazer essa análise, porque não são todos os ODS que são tecnicamente corretos para você inserir. Tá? Eu já vou fazer a leitura deles. Esse é o primeiro ponto, Lud. E o segundo ponto que precisa ser atentado é o seguinte. Estão vendo aqui, galera? Ó, em âmbito individual, coletivo e ou governamental. Lud, venhamos e convenhamos, né? Você com seu óculos, né? Super, super na moda, né? Esse ou aqui, ele não existe, né? Esse ou aqui, ele é de mentirinha, né? É, exatamente. Esse ou é um e. Pois é. Então, assim, galera, olha só. A banca fala, novamente, ó. Âmbito individual, coletivo e ou governamental. Esquece esse ou. Aí você pode perguntar pra gente, mas, Léo, Lud, como vocês podem afirmar que o ou aí é de mentirinha? Gente, é o seguinte, se você começar a elaborar textos do SEBRASP, né, com uma certa frequência, né, você for aí assíduo nas nossas aulas, né, no curso e por aí vai, você vai perceber que o SEBRASP, normalmente, em textos, né, de atualidade, de conhecimentos gerais, até mesmo em textos que são técnicos, mas sobretudo em textos, né, de atualidade, de conhecimentos gerais, ele vai pegar um determinado assunto e ele vai desmembrar esse assunto em três óticas, ou âmbitos, chame como você preferir. E esses âmbitos são exatamente os que estão escritos aqui. Ou seja, é a ótica governamental sobre aquela questão, é a ótica coletiva ou social, né, ou seja, as pessoas enquanto grupo, e a ótica individual, que é a sua ótica de quem está fazendo prova, certo? Então, se você observar em outros textos, você vai ver que a banca gosta muito de fazer essa divisão. Eu acho que é uma divisão muito interessante, né? E facilita muito você discorrer sobre um assunto quando você consegue partir a coisa, né? Ou seja, você pode falar de, por exemplo, poluição. Então, assim, poluição, o que o governo tem que fazer com relação à poluição? Né, poluição, né, em geral na cidade, né, ou seja, enfim, né, só estou aqui chutando um tema. O que a sociedade tem que fazer com relação à poluição? E o que você, enquanto indivíduo, tem que fazer para contribuir? Né? Então, assim,
Essas óticas todas, elas formam, né, Luigi, pelo menos na minha opinião, e aí novamente, né, me corrija ou acrescente se você ficar à vontade, e sentir necessidade, elas formam, né, uma possibilidade de a banca entender quem está do outro lado fazendo a prova. Essa pessoa entende qual é o papel real do governo? Essa pessoa, ela tem um senso de coletividade? Ela sabe que o ser humano é um animal social? Ela sabe que se nós somos animais sociais, nós vivemos em sociedade, né, a gente precisa se ajudar de uma forma ou de outra? E ela sabe qual é o seu papel dentro desse contexto? É isso que a banca está querendo saber de vocês. Ela está tentando descobrir que ser humano você é. Exatamente. Então, não tenha dúvida, mas isso aqui não é técnico. Gente, isso é técnico, sim, numa perspectiva na qual você tem que ter, né, servidores públicos que tenham essa noção. Porque servidor público não serve só para ganhar salário do governo. Servidor público serve para servir a população, né? Tanto que o nome é servidor, né? E não servido público, né? Então, eu acho que é por aí para vocês entenderem. Tá? Então vamos lá, Mas deixa. é exatamente isso. Pois é. Olha a oportunidade para você, Léo, 3 meses crescendo whey. É o Sidney falando brincadeira. Sidney, você está devendo uma imitação lá pra gente na sala, tá? Então assim, eu falo logo, né? Porque assim, é importante. Quando você pagar a sua imitação lá, não para mim, mas para a turma, porque você prometeu, né? Porque eu te dei uma discursiva, né? Falou, oh, se o Sidney fizer a imitação X, né, ele ganha uma discursiva. Aí o Sidney falou, não, eu vou fazer. Aí eu dei a correção para ele e ele não fez a imitação. Tá? Então, assim, Sidney, o senhor está em débito com a turma. Tá? Então lembre-se disso. O que acontece? Galera, a Edilma perguntou que horas? É 7 horas da noite, né, Luigi? O Redcast com o Felipe. Tá? E vamos dar uma olhadinha aqui nos objetivos, tá? Gente, objetivo 1, acabar com a pobreza em todas as suas formas, em todos os lugares. Objetivo 2, acabar com a fome, alcançar a segurança alimentar e a melhoria da nutrição e promover a agricultura sustentável. 3, assegurar uma vida saudável e promover o bem-estar para todos em todas as idades. 4, assegurar a educação inclusiva e equitativa de qualidade e promover oportunidades de aprendizagem ao longo da vida para todos. 5, alcançar a igualdade de gênero e empoderar todas as mulheres e meninas. Eu achei fofo escrever meninas, achei legal. Não só mulheres, meninas, eu achei bacana. Eu lembrei do filme dos Vingadores, né, onde aparece a filha do Tony Stark, né? Eu lembrei disso que lendo esse textinho, né? Nerd é nerd, né, Luiz? Não adianta. 6. Assegurar a disponibilidade e gestão sustentável da água e o saneamento para todos. 7. Assegurar o acesso confiável, sustentável, moderno e a preço acessível de energia para todos. Né? Ok. 8. Promover o crescimento econômico sustentado, inclusivo e sustentável. Emprego pleno e produtivo e trabalho decente para todos. Construir infraestruturas resilientes, promover a industrialização inclusiva e sustentável e fomentar a inovação, reduzir a desigualdade dentro dos países e entre eles, tornar as cidades e os assentamentos humanos inclusivos, seguros, resilientes e sustentáveis. Lud, uma pequena pausa aqui, uma leve digressão aqui. Olha como a banca colocou inúmeras vezes a palavra resiliente, né? A palavra resiliência. Aqui é ligada diretamente à sustentabilidade. Galera, se você, ó, o assunto sustentabilidade é o assunto do momento. É o assunto do momento. Por quê? Porque você tem, né, no mundo, no Brasil não é diferente, você tem, né, uma falsa dicotomia entre, né, nós temos que ter, né, um crescimento econômico constante. E esse crescimento econômico, ele, na verdade, ele, né, pela falsa dicotomia, claro, ele seria travado pela defesa, né, da nossa casa. Eu quero usar casa aqui, Lud, como sinônimo de planeta.
é a nossa casa. Então, assim, a gente tem que fazer o quê? A gente tem que pegar a nossa casa e destruir ela para que a gente mantenha um desenvolvimento econômico. Certo? Isso é uma falsa dicotomia. Na verdade, você pode ter os dois ao mesmo tempo. E uma das questões que a banca elenca aqui, de maneira muito clara, é a resiliência. É a resiliência. Ou seja, não é a resiliência que você escuta, né? Você está vendo lá, por exemplo, lá, uma live do coach quântico, né? Oh, você tem que ser resiliente, né? Não sei o que e tal. Não é isso. A gente está falando aqui de estruturas resilientes, né? Ou seja, você ter estruturas duráveis, você ter soluções duradouras para as cidades, para os assentamentos humanos, ou seja, enfim, para a gente ter uma vida sustentável, a gente precisa, né, de ter aí um planejamento resiliente, ou seja, um planejamento que dure efetivamente. Né? Eu vou dar um exemplo bobo aqui para vocês, tá, pessoal? Vou dar um exemplo bobo. Eu não sei se vocês sabem, mas a gente deveria pegar ali, né, as nossas estradas, as nossas ruas, né, enfim, e torná-las resilientes. Eu acho que isso aí ninguém pode discordar. Mas uma forma de você tornar as nossas estradas, as nossas ruas resilientes, seria utilizando concreto. Ou seja, uma rua deveria ser de concreto. Só que no Brasil, já há muito tempo, a gente tem o hábito de usar asfalto. Por quê? Porque asfalto é mais barato. Então todo mundo que é brasileiro, que anda na rua, né? Tem brasileiro que anda na rua, né, Luiz? Infelizmente tem brasileiro que não pisa na calçada, deve ter 20, 30 anos, ou nunca pisou, né? Mas. É, tem brasileiro que não respira se não for ar-condicionado, é por aí. Exatamente. Então, assim, o que acontece, gente? O asfalto, ele se deforma com muito mais facilidade do que o concreto, né? Ou seja, tem buracos no asfalto com muito mais facilidade que tem buracos no concreto. Enfim, então, assim, por conta de uma economia ali de curto, médio prazo, a gente acaba, né, não criando uma estrutura, né, uma malha rodoviária resiliente. E notem que essa questão da resiliência da utilização do asfalto, ela vai gerando, né, exatamente outros problemas que a priori a gente pode nem pensar. Então vamos imaginar o seguinte, olha como tudo está conectado, galera. É esse tipo de noção que vocês têm que ter nesse tipo de discursiva. Olha como tudo está conectado. Você tem a utilização do asfalto, né, em detrimento da utilização do concreto. Aí você tem, né, ruas que têm buracos e que geram, por exemplo, prejuízos financeiros para quem está andando, né, ou seja, para quem está circulando. Então, um efeito aqui, Lud, que eu consigo imaginar, dois que eu consigo imaginar aqui de bate-pronto. Primeiro, você tem ali, né, as companhias de transporte, né, urbano, transporte de massa, né, ou seja, companhias que proveem o serviço aí de ônibus. Tá? De ônibus, né? De demais transportes coletivos. Ok. Aí elas vão ter um desgaste muito maior da sua frota. Por quê? Porque essas frotas estão circulando em cima de asfalto já chumbado, né? Maltratado. E aí, o que acaba acontecendo com isso? As frotas sofrem, né, uma depreciação muito mais rápido, porque, né, o veículo dura muito menos tempo do que deveria durar, exige muito mais manutenção do que teoricamente precisaria. E aí, você sabe o que que vai acontecer, galera? O preço das passagens vai estalar no lombo das pessoas, sobretudo das pessoas mais vulneráveis. Ou seja, isso que eu tô falando, eu não estou nem falando de combustível, não, tá, pessoal? Estou falando de asfalto. E tem uma outra questão também, que é a questão da vida, que é a questão da saúde. Ou seja, você tem um asfalto ruim, você gera acidentes. E esses acidentes, né, além de poderem gerar tragédias como a morte de uma pessoa, né, uma tragédia para uma família, né, ou seja, enfim, destroçar famílias nesse sentido, você também tem, evidentemente, um gasto público em cima disso. Porque, pessoal,
tem um acidente numa rua, numa estrada, quem é que vai atender esse acidente? Quem é que vai responder primeiro? Vai ser o serviço público. Vão ser os nossos bombeiros. Vai ser o nosso SUS. Então, vocês estão entendendo como o planejamento, né, dos assentamentos humanos, ele precisa ser resiliente? É para que você evite esses custos diretos e custos indiretos que vão atravancar realmente, né, a possibilidade de a gente ter, né, uma sociedade aí, né, que esteja vivendo em conformidade com a própria casa. Eu acho que é por aí, eu acho que esse é o caminho, né, para você começar a pensar esse tipo de discursivo. Né, Luz? Léo, eu posso só responder um, claro, tem uma pergunta aqui no chat, tá assim, professora, por favor, comente a colocação da palavra menina, a qual o professor achou fofa. Acho que essa colocação tem um peso bem relevante. Sim. Sem dúvida. Né, inclusive, sinceramente. É uma questão que as bancas, elas trazem de várias maneiras, sob várias óticas, né? Que é a ideia de que você só vai conseguir, de fato, mudar todos os processos se você pegar lá no início, que é a parte da educação, né? Então, quando ele está falando sobre meninas e não sobre mulheres, no fim das contas, ele está falando de educação, né? Uhum. Eu tenho que mudar todo um sistema em que eu já começo a trabalhar, a empoderar as meninas para acabar com as desigualdades de gênero. Até Sim. porque, gente, eu não tenho como pensar desenvolvimento social sem fazer recorte de classe, recorte de raça, entendendo como etnia, né, e raça no sentido amplo, e recorte de gênero, tá? Quando eu vou falar sobre desigualdade, dentro, entre os desiguais, eu ainda vou ter os outros desiguais. Eu ainda vou ter que as mulheres vão ter uma renda inferior, e sobretudo, entre as mulheres, eu vou ter mulheres negras aqui no Brasil com uma renda ainda mais inferior, né? Sim. E esse poder, essa renda, se reflete no poder de compra, se reflete no poder de decisão que essas pessoas podem ter, né? Então, quando eu estou falando de desenvolvimento sustentável, por exemplo, no campo das ações individuais, é claro que eu vou pensar na ideia de eu economizar água, por exemplo, ok, mas eu vou pensar também na ideia de eu consumir produtos de indústrias que já contribuem para o desenvolvimento sustentável, desenvolvimento social. Então, como a gente está tendo agora, né, eu vou evitar consumir produtos de empresas que cometem atos racistas. Sim. Né? O consumidor começa a forçar uma postura dessas empresas, né? E aí, se eu não tenho poder de compra e poder de decisão para a mulher, ela já não pode, né? Porque ela vai ter que, se o orçamento na mão só do homem, por exemplo, como é mais comum, né? E o homem decide comprar o que é mais barato, essa mulher não vai ter poder de decisão nenhum, né? E quando eu tô falando sobre formar esse poder de decisão, eu tenho que começar a formar lá da base mesmo, né? Sim. Por isso ele faz questão de ressaltar meninas. E observa que ele fala meninas e não crianças, sim, né? Que poderia ser um termo mais genérico, até mais formal. Mas é importante que você focalize o problema, tá? Então, quando a gente tem projetos na sociedade como Meninas na Ciência, né, a gente está falando dentro dessa ideia. Não é que mas então não é importante você ter meninos, mas também tem meninos pobres que precisam ir para a ciência. Eu sei, meu anjo, mas dentro das ciências eu ainda tenho uma desigualdade de gênero enorme. Eu sou graduada em física. Na minha turma, quando nós entramos 26. 21 homens e 5 mulheres. Como que não há uma desigualdade de gênero dentro das ciências quando eu tenho 4 vezes mais homens do que mulheres entrando? Então, você já tem um problema aí na formação de base. O que que leva a essa diferença, né? Então, assim, eu acho bem interessante que eles enfoquem bastante a palavra meninas. Com certeza, com certeza. E quando, só para deixar claro aqui, quando eu falei que eu achei fofa a palavra, eu continuo achando fofo, mas não quer dizer que eu estou diminuindo a utilização da palavra. Na verdade, eu estou exaltando
a utilização, porque eu acho todo esse texto aqui, tá, pessoal? No caso, todos os objetivos, é de uma felicidade assim extrema. Se queimou, Luiz? Só sujou. Tá, então tá bom. Aí agora eu tô limpando a caneca com a máscara. Então, assim, como eu estava falando para vocês, pessoal, eu acho que todos esses objetivos aqui, eles são de uma felicidade enorme. E, assim, mais do que isso, eles são, como a gente tem dito aqui diversas vezes, né, nas nossas aulas, né, Luiz? Eles são para vocês que estão estudando para o SEBRASP, sobretudo para o SEBRASP, para qualquer banca na realidade, mas sobretudo para o SEBRASP, e que vão enfrentar uma prova de atualidades, eles são o guia. Esses objetivos, eles são o guia para que você saiba o que dar uma estudada. Então, assim, ó, vou falar o que eu faria, tá? Na hora que aparece um texto desse aqui, ó, vou mostrar de novo aqui, ó. 17 objetivos. A gente parou de estudar, a gente parou de ler aqui no 10. Eu vou terminar de ler aqui e vou fazer o comentário. Ó, reduzir desigualdades dentro dos países. A gente já tinha lido, né? Tá, a gente parou no 11, né? Então vamos para o 12. É assegurar padrões de produção e de consumo sustentáveis, né? A gente estava até comentando, né, lateralmente sobre isso. Tomar medidas urgentes para combater a mudança do clima e seus impactos. Conservar e utilizar de forma sustentável os oceanos, os mares, os recursos marinhos para o desenvolvimento sustentável. Lud, aqui, né? Olha que interessante, aqui no 14, está falando, né? Oceanos, mares, recursos marinhos. Não quer dizer que outros recursos não sejam importantes, mas para esses tem que ser dada uma atenção especial, uma atenção diferenciada. Ok? Beleza, vamos lá. Ó, proteger, recuperar e promover o uso sustentável dos ecossistemas terrestres, gerir de forma sustentável as florestas, combater a desertificação, deter e reverter a degradação da terra e deter a perda de biodiversidade. Aqui, ó, proteção da nossa casa. Promover sociedades pacíficas e inclusivas para o desenvolvimento sustentável, proporcionar o acesso à justiça para todos e construir instituições eficazes, responsáveis e inclusivas em todos os níveis. Olha como, né, Lud, esse 16, esse finalzinho do 16, vai casar bonitinho com o 5, que fala de empoderar mulheres e meninas. Vai casar direitinho, né? Então, assim, olha, gente, a banca pediu dois. Então ela tá pedindo para você, inclusive, casar esses dois. Olha como esses dois casam legal aqui. Vai prestando atenção. Então, ok. Ó, fortalecer os meios de implementação. Revitalizar a parceria global para o desenvolvimento sustentável. Então, gente, o que que eu faria, tá? Não sei se a Lud faria igual, mas eu faria assim. Eu pegaria esse texto aqui, veria ele como um grande presente, tá? Esse texto aqui, no caso, o texto motivador, e eu iria objetivo a objetivo estudando cada um desses assuntos. Estou falando para você virar um especialista, né, em como acabar com a pobreza em todas as suas formas. Não, mas você pelo menos entender o assunto. Então, ó, eu, né, iria tentar sanar as minhas dificuldades, né, as minhas ignorâncias, sobre cada um desses 17 temas. É isso que eu tentaria fazer. Eu tentaria me informar na mesma medida sobre todos esses temas. Né, seja falando aqui, né, da criação de estruturas resilientes, bem como da questão da mulher. Eu iria tentar me informar. Por quê? Porque esses aqui são os temas das discursivas de vocês. Ô, Lud, olha, eu gosto tanto dessa prova aqui, eu me afeiçoei tanto essa prova aqui da Assembleia do Ceará, porque é o seguinte, eu fico pensando que desses 17 temas você tem todas as provas de atualidades, praticamente. Fora uma prova de atualidades que seja assim, tipo, um assunto muito louco, né? Tipo aquela prova que é para policial legislativo da Câmara dos Deputados que veio cobrando a crise na Crimeia, né? Que aí já é um negócio mais específico e tal. Embora vocês tenham aqui também, né, essa questão de você ter, né, os países, né, funcionando de maneira equânime, funcionando de maneira sustentável nas suas relações entre si, então já dá para até inserir aí a Crimeia sob certo aspecto, né? Gente, tem tudo aqui. Você tem basicamente um cardápio de temas aqui. Exatamente, é. Isso aí dá para destrinchar, o SESP consegue fazer prova disso aí daqui 20 anos. Sim,
Sem dúvida, sem dúvida. Então, galera, observem aí essa prova, porque ela é muito, mas muito, muito, muito importante para vocês. Tá bom? Então, ok. Beleza, vamos lá. Então, resolvendo o texto. Resolvendo o texto. Ok. Gente, o segundo aspecto pede: explicite a relevância dos ODS de âmbito social para o alcance das metas de desenvolvimento sustentável propostas. Lude, vamos passar para a correção efetivamente dos textos? Bora lá, partiu. Então vamos lá. Gente, olha só. O primeiro texto, eu vou corrigir a macroestrutura, tá? A macro, aqui, para vocês. Tá? Lembrando que a macroestrutura, ela é dividida em forma e ela é dividida em conteúdo, em resumo. Conteúdo. E a Lud depois vem com a correção de microestrutura. Lembrando, pessoal, que macro e micro são nomes que a banca usa, tá? Mas não quer dizer que uma seja mais importante que a outra, que um é macro até micro. A É, macro. Oi, Lud. até porque é o que a gente estava falando, né? Na FGV agora eles vêm cobrando 50% de conteúdo, 50% em habilidades textuais. Pois é, então se você chama de habilidade textual, macroestrutura ou utilização da língua portuguesa, né, isso é apenas uma nomenclatura, tá? Que não implica ser mais ou menos importante, tá bom? Então vamos lá, só para a gente poder começar aqui a nossa leitura. Então, galera, olha só. Observando esse texto aqui, eu já dou uma observada na parte de forma, né, de macroforma, que o texto ele tá bem alinhado. Aqui, ó, alinhamento justificado. Ok, beleza. E ele tem uma paragrafação aqui, ó. Paragrafação feita direitinho. Gente, são quatro parágrafos. Ok? Então vamos lá. Se são quatro parágrafos e são dois aspectos, enquanto examinador eu começo a imaginar, né, que a gente tem aqui uma introdução, uma conclusão e dois parágrafos de desenvolvimento. É o que eu estou imaginando, tá bom? Mas vamos lá. Ainda falando de macroforma aqui. Coisas que eu estou vendo aqui que me agradam hoje. Conectivos. Sim, opa. Conectivos. Aqui, ó. Logo no início dos parágrafos, ó. Inegavelmente, por certo, ademais. Beleza? Isso aqui, gente, é um sinal, tá? Não quer dizer que é definitivamente, né, uma evidência absolutamente irrefutável, mas é um sinal muito forte de coesão textual. Ok? Isso está dentro da forma, tá? A forma normalmente é chamada de Q1, ok? E depois, aqui a gente tem o Q2, né, que se subdivide. No caso dessa questão aqui, em Q2.1 e Q2.2, certo? Beleza. Vamos lá, então. Lude, um ponto aqui que é importante a gente também lembrar, né, é que normalmente a forma aqui, ela detém 5% da nota, né? Ou menos, né? Ou seja, dificilmente a gente tem visto mais, né? Já vi prova com mais, mas é bem raro. E aqui, 95% da sua nota. Tá? Então a macro ela vai formar 100% da sua nota. Isso. Beleza? Ok. Então, gente, vamos lá. A priori tá me agradando aqui a questão da forma, da macroforma. Estou falando de conteúdo. Tá? O texto está alinhado, o texto está paragrafado, o texto tem conectivo. Vamos começar a fazer a leitura do texto. E vamos trabalhar. Ó, os Objetivos de Desenvolvimento Sustentável, ODS, e suas metas possuem ações globais. Ponto. No que se refere aos objetivos no âmbito, podem ser analisados erradicação da pobreza, fome zero e agricultura sustentável, além de ser possível avaliar a relevância dos ODS social para o alcance das metas de desenvolvimento sustentável. Lud,
Eu estou vendo aqui, né, alguns erros de português, né? Claro que não é minha parte aqui de fazer essa análise, mas, pessoal, o examinador de macro, ele vai lendo o texto e se ele começar a, digamos assim, topar em certas pedrinhas, isso começa a influenciar na sua nota de macro. Aí depois vem o de micro e ó, lá, ó, entendeu? Então assim, você acaba levando dos dois lados. Então cuidado com isso. Uma coisa que é particularmente não me agrada é a utilização do termo fome zero, tá? Por quê? Porque fome zero é um nome de um programa governamental, ok? Então assim, é um programa governamental como era o Auxílio Gás, enfim. Você tem diversos programas governamentais que têm diversos nomes. Então, poderia ter colocado aqui o combate à fome. Né? Ou seja, não precisava se comprometer nesse sentido de colocar um nome de um programa governamental como, né, uma forma de você exemplificar o objetivo que você quer. E uma outra coisa que me incomoda um pouco aqui, Luiz, nesse texto, é que está aqui, ó, erradicação da pobreza, fome zero, né, vou botar aqui no texto, e agricultura sustentável. São objetivos ali? São. Mas, pessoal, olha só, quando a banca colocou aqui para vocês, ó, objetivo 1, objetivo 2, objetivo 3, tá? E ela coloca ODS, né, a dimensão social dos ODS aqui, e ela coloca um texto, né, oficial, né, das Nações Unidas, botando aqui, ó, objetivo, desenvolvimento sustentável. Isso aqui é algo que existe, algo palpável. Então, assim, você poderia ter falado, olha, o objetivo 1, eu vou discorrer sobre o objetivo 1, tal coisa, o objetivo 2, tal coisa. Né? Então, assim, você não precisava ter feito esse resumo aqui, porque eu olhando para o texto, eu não sei quais são esses objetivos de pronto. Né? Objetivo 1, 2, 3, enfim, eu não sei quais são eles de pronto. E vocês, se forem observar lá no padrão de resposta, a banca fala, né, Lud? Olha, você podia falar sobre do 1 a tal, do 1 ao 7, depois de tal a tal, né? Ou seja, ela colocou no padrão de resposta quais eram os objetivos que ela aceitava que fossem de fato falados, ok? Então, nesse sentido, eu particularmente assim achei que o texto ficou devendo. Mas tudo bem, vamos continuar aqui. Vamos ver se como é que fica a coisa. Ó, inegavelmente, a erradicação da pobreza é um dos objetivos da esfera social relevante. Tá faltando uma coisinha aí. Vamos lá. Ponto. Tópico frasal. Causa. Para alcançar esta finalidade, ações de plano governamental devem ser adotadas, tais como saneamento básico, saúde e educação de qualidade. E planos de socialização, capacitação e renda para o cidadão. Com o intuito de viabilizar tais ações, devem ser criados projetos investimentos direcionados à erradicação da pobreza. Ok, a gente, né, começa falando que tem que erradicar a pobreza, tá? Que é inegável, né, a importância de erradicar a pobreza, e termina falando, né, que esses pontos todos aqui são aí, né, direcionados ou tem que ser direcionados para erradicação da pobreza. Projetos e investimentos. E aí, sendo específico, né, ou pelo menos uma tentativa de ser específico, falou aqui, ó, saneamento básico, ok. Saúde, sim. Educação de qualidade, sim. Né? Eu acho falar dessa forma um pouco genérico, Lúcio. Assim, pode falar, mas teria que especificar, né? E aqui é importante salientar para vocês que há um enfoque integral na parte governamental. Então, lembra que a gente falou que aquele ou ele é de mentirinha, né, Lud? Então, beleza, olha só. Aí a gente tem aqui mais alguns pontos, ó. Planos de socialização. O que que são planos de socialização? Capacitação e renda. Ou seja, vamos lá, planos de renda para o cidadão. Também está um pouco difícil de entender o que que seria isso aqui, tá? Capacitação até vai, né? Ou seja, mas poderia especificar uma capacitação profissional, né? Cursos profissionalizantes, né? Coisas assim, eu acho que ficariam um pouco mais bem especificadas. Tá? Vamos lá.
Por certo, Fome Zero e Agricultura Sustentável, ó, Fome Zero é um programa, tá? Ó, como é que não fica legal? E Agricultura Sustentável estão nos objetivos do domínio social. Todos estão, tá? Como a gente falou lá no início, todos estão. Ponto. Tópico frasal. Com o propósito de atingir a meta, que meta? As ações no contexto coletivo e governamental devem ser implementadas. Implementados. Tais como? Combate ao desperdício de alimentos, ok. Ao plantio, seria o quê? Combate ao plantio desordenado, ok. E combate ao emprego de agrotóxicos. Tá, ok. Mas quem está combatendo isso aqui? Governamental, ok. No contexto coletivo e governamental. Então, já juntou os dois, falou que os dois têm que fazer a mesma coisa. Pessoal. Assim, o objetivo final pode ser o mesmo, mas o caminho é diferente. O caminho que a sociedade toma para atingir, né, aqui a questão do plantio desordenado, né, como você colocou, o emprego de agrotóxico é diferente do governo, né? O governo tem, né, o poder de polícia, né, que para quem não sabe, pode ser definido como a capacidade de o Estado fazer a violência legalizada contra, né, o seu próprio povo, justamente para forçar que a lei seja cumprida. Tá? Violência legalizada não quer dizer violência, né, porrada, né? Eu estou falando violência no sentido de um termo que o pessoal tem usado, né, junto com outros termos, né, da língua inglesa que acabam entrando, que eu acho que a gente tem termos na língua portuguesa para resolver, mas enfim, né, que é o junto com a accountability, né, entre o enforcement da lei, né, ou seja, a capacidade, né, da lei de te obrigar a fazer alguma coisa, né? Então, isso o Estado pode fazer, né? Já a sociedade não pode, né? Ou seja, a sociedade não pode falar isso para você. Então, assim, beleza. Vamos entender que são formas bem diferentes de abordar a coisa, né? Então, não me agradou particularmente assim jogar, né, no mesmo balaio aqui coletivo governamental. Mas tá bom, vamos lá. Tais ações devem ser desenvolvidas. Tais ações devem ser desenvolvidas atividades, tô faltando coisa aí, de conscientização e fiscalização para efetivação da fome zero. Peraí. Tais ações devem ser desenvolvidas atividades de conscientização e fiscalização para efetivação da fome zero e agricultura sustentável. Esse período aqui não me diz muita coisa, tá? Ok, vamos lá. Ademais, os objetivos de desenvolvimento sustentável sociais possuem uma relevância para o alcance das metas. Ou seja, a gente tem aqui, né, Lud, de fato, dois parágrafos falando do primeiro aspecto, né, que seria o Q 2.1, aqui, pessoal, aqui. E a gente tem um parágrafo que vai falar do Q 2.2, né? Olha lá. Ademais, os objetivos de desenvolvimento sustentável sociais possuem uma relevância para o alcance das demais metas de desenvolvimento sustentável propostas. Tá um pouco repetitivo aqui, mas tudo bem. De fato, conectivo, bom, ok. Os objetivos sociais atingidos ocasionaram mudanças na sociedade, como aspectos culturais, estruturais e ambientais. Ok, você citou, né, o macro. Vamos lá, vamos ver se tem micro aqui depois. Tais transformações darão indícios para uma nova sociedade, ou seja, uma sociedade mais consciente e comprometida com o seu papel para o desenvolvimento sustentável. Lud, olha só. Sobre esse texto aqui, né, com relação a especificamente sobre o conteúdo. É um texto, na minha opinião, excessivamente genérico, né? Ou seja, ele não adentra, né, nenhum ponto específico. Então, assim, lembra que eu acabei de falar para vocês sobre vocês darem uma estudada nos 17 objetivos para vocês se informarem melhor? E se informar de maneira qualificada, tá, pessoal? Sair um pouquinho ali, né, sabe, do que eu chamo lá da piscina de criança, né, aquela piscina rasinha, né? Ou seja, você sair um pouco disso, sair para aquela piscina onde o pessoal pratica salto ornamental, sabe, aquela que é funda pra caramba, de 5 metros de profundidade. Pois é, essa piscina que a gente quer, sacou? Não é uma piscina de criança, sabe? A gente quer que você tenha essa profundidade. Então, o que que acontece? Lud, esse texto aqui, ele tá excessivamente genérico. Assim, tem muito pouco conteúdo, né? Ou seja, ele tá com muito glacê, com muito
com muito granulado em cima, mas ele está com muito vento dentro. Ele tem pouco conteúdo. Então, gente, olha só. Assim, uma coisa que você não pode fazer é um texto que tenha essa ausência de conteúdo, mas que traga aqui palavras, né, bonitinhas, audíveis aqui, que soam bem aos ouvidos, assim, de você estar fazendo um texto, por exemplo, numa rede social, porque isso não cola em concurso público. Esse reino aqui do concurso público é completamente diferente da rede social, né? Você não pode fazer um texto, né, que seja aqui excessivamente positivo, excessivamente, né, bonitinho, com as palavras ali fofas e etc e tal, mas que não tenha conteúdo. Ok? Diferente dos objetivos, como eles foram descritos pela banca, né, no caso pelas Nações Unidas, né, que a banca apenas copiou, eles estão bem escritos, né, mas eles têm conteúdo, têm profundidade no que está dito ali. Estruturas resilientes e por aí vai. Tá? Então, assim, gente, esse texto aqui, eu não consigo dar mais do que 25% da nota, independente de qual nota for, em cada um desses aspectos. Isso quer dizer que essa pessoa aqui, ela não tiraria nota suficiente para passar. Tá? A nota dela seria abaixo do mínimo. Tá bom? 25% Claro. errado. Oi, Lud. Não, pode terminar aí que eu desculpa. E com relação à forma, o texto tem erros de português o suficiente para incomodar o examinador de macro, tá? O texto tem aqui uns problemas de coesão, problemas de coerência, tem um indício bom de coesão e coerência, mas aqui eu ficaria com 50% da macroforma, tá? Então deixa eu só pintar isso aqui diferente, tá? Para a gente diferenciar aqui, para dizer que é a nota. Então, se aqui, então, a gente teria aqui, né, independente de quanto valem cada um desses aspectos, 25% da nota, né? A banca não colocou aqui quanto que eles valem, mas não tem problema não, 25%. Não seria um texto que atingiria o mínimo para ser aprovado. Oi, Lud. Tem duas perguntas aqui para você. Poderia ter falado da redistribuição de renda nesse tópico? E tem outra aqui. Professor, poderia comentar sobre a grafia, pois tem a letra parecida. Ah, por exemplo, na palavra ação, que o O e o A fica parecido. Olha, legal, essa pergunta foi muito, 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 muito boa, tá, Rafaela? Acabei de ver aqui. É o seguinte, já falo da redistribuição de renda. Com relação a essa palavra, ou essa pergunta, Rafaela, ela foi muito oportuna porque eu reputo essa letra aqui como grande, tá? Então vamos dar uma olhada no texto de novo aqui. Essa letra aqui é uma letra grande, tá? É uma letra que ocupa bastante espaço, tá? Dá para entender, é uma letra que a gente consegue ler e entender. Tá? Mas ela é uma letra grande e ela ocupa muito espaço. E isso é um problema. Por que que isso é um problema? Porque vocês podem notar que, ó, o texto tem uma introdução, não tem uma conclusão. Na verdade, ele acaba no segundo parágrafo, no segundo aspecto de desenvolvimento, né? Que seria ali que a pessoa dividiu, né, o primeiro aspecto em dois parágrafos, que é uma coisa que eu não recomendo fazer. Tá? O que já quebrou uma certa expectativa de leitura aqui. Beleza? E aí, né, olha que interessante, é uma letra que ela é muito grande, ela ocupa muito espaço, o texto tem pouco conteúdo, né, conteúdo firme, né, e ainda falta uma linha aqui, ainda sobrou uma linha. Então, o que que a gente analisa em termos macroestruturais aqui nesse texto? É o seguinte, a gente analisa que é um texto de uma pessoa que tem pouco conhecimento sobre o assunto, que tem pouca familiaridade com o assunto, que não se sente muito confortável para discorrer sobre esse assunto. Então ela pegou ali palavras, né, enfim, audíveis, né, interessantes, e tacou aqui, mas você vê que falta aí uma certa aprofundamento no processo de estudo, no processo de conhecimento, né, de construção de conhecimento. Então essa letra aqui é uma letra que eu consigo entender, Rafa, e porém eu acho ela grande. Tá? Lembra, você tem que colocar o máximo possível de conteúdo técnico na sua prova. Beleza? É por aí. E com relação à questão aqui, deixa eu ver aqui, ó.
a pergunta da Giovana, ela falou que eu poderia ter falado da redistribuição de renda. Poderia, poderia. Ó, Giovana, a má distribuição de renda no Brasil é um dos principais problemas que a gente tem no nosso país já há muito tempo. Já há muito tempo. Então, assim, o Brasil ele tá ali sempre competindo com outros países para ter o pior índice de Gini do mundo. Tá? Então, assim, se ele não tem o pior índice de Gini, ele fica sempre ali rodeando o top 10 para baixo, né? Ou seja, do fundo da lista. Então, assim, nós temos um país que tem, né, um PIB muito muito interessante, né, que um país consegue gerar aí uma série de riquezas e por aí vai, mas a distribuição de tudo isso, ela é muito ruim. Ela é muito ruim em decorrência de um sistema tributário brutal, né? Ou seja, um sistema tributário que na prática é regressivo. Na prática ele é regressivo. No seguinte sentido, o pobre paga muito mais imposto do que o rico no nosso país. Isso é um fato. Embora você tenha a progressividade tributária como um princípio constitucional, inclusive, na prática funciona ao contrário. Nós temos um sistema bancário que é complicadíssimo de se explicar para qualquer pessoa de outro país, né? Você fala assim, ó, então, por exemplo, o spread bancário, né, que é a diferença, né, no país entre o que o banco te remunera por você deixar o dinheiro parado nele e o que ele te cobra para você pegar dinheiro emprestado, para você ter caixa para o seu negócio, para você poder comprar um carro, para você poder comprar uma casa, para você poder pagar as suas contas do dia. Ou seja, o seu rotativo do seu cartão de crédito. A diferença é gigantesca. Essa diferença ninguém consegue explicar. Se você se você for conversar com a pessoa de outro país e falar, ó, então, o juro no cartão de crédito do Brasil, dependendo de quem você for e qual cartão você tem, vai, sei lá, tá lá em 500% ao ano. Pô, uma pessoa de outro país, onde tem a taxa básica de juros, né, baixa e o spread bancário é adequadamente controlado, vai falar, isso é coisa de maluco. Como é que uma dívida de, sei lá, de R$ 100 consegue, né? Se você for colocar isso ao longo dos anos, né? A Lud é muito melhor em matemática do que eu, né? Um negócio de 500% ao ano, né, Lud? Vai virar um mutante, né? Uma dívida de R$ 100. É, impagável. É Impagável. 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 Então, eu acho que, Giovana, foi você pegou um ponto no qual você foi muito feliz, tá? Que é exatamente você trabalhar essa questão da distribuição de renda, mas trabalhar de forma mais qualificada, tá? Não falar só, ó, tem que distribuir renda, ponto. Não, mas como? Como fazer? Aonde que a gente consegue perceber que há esse problema? O índice de Gini, como eu comentei aqui. Então, Giovana, muito legal o seu comentário aqui, e sugiro a todos os alunos que estão presentes aqui que pesquisem bastante sobre o assunto, tá bom? É isso, é meu veredito aqui sobre a parte macro. Quer passar? Ok, Quer posso passar? ir. Quer passar, Luiz? Posso, por favor. Então manda ver, tá aí, ó. Ó, eu vou fazer a correção de micro, né, a parte de português, e vou aproveitar para responder a uma pergunta aqui da Ana, ou Léo, que ela pergunta o seguinte: qual a influência do uso das conjunções corretamente no texto, em termos de avaliação? Olha só, excelente pergunta também, por quê? O uso das conjunções, vai cair na sua nota tanto na parte de macro quanto na parte micro. Por quê? Se você usa uma conjunção de modo equivocado, você vai ter um desconto ali de microestrutura. Então, você vai ter o um desconto de um erro, né? Ou de propriedade vocabular, né? Da própria construção em si. Porém, o uso de conjunção ou a ausência dessas conjunções vai influenciar na sua coesão do texto. Porque se você usa, você está escrevendo o texto no sentido, e você usa uma conjunção errada, seu texto fica incoerente, né? Então, se seu texto fica incoerente, você perde nota em conteúdo, né? Ou se você está fazendo um texto e você não usa conectivos suficientes, o seu texto fica sem coesão.
Ainda que ele possa ser, você depreende tudo que está dito, mas você, num concurso público, você tem que mostrar para o examinador que você sabe usar elementos de coesão. E a melhor maneira de você usar elementos de coesão é usando justamente coletivos. Né? Entre cada período, entre cada parágrafo, você vai colocando essas promoçõezinhas lá. Né? Então, assim, você pode perder muito ponto se o seu texto ficar quebrado, tá? Muito mesmo. Você pode perder uma quantidade que você nem imagina, viu? Então, assim, tanto usar corretamente, né, e usá-las de fato, né, se você usar errado ou não usar, você vai ter prejuízo, tá? Vou para a parte de micro agora, propriamente isso. Vocês já estão vendo aí, tem marcações aí no texto, que são os pontos em que eu pretendo comentar mais a fundo. Se tiver alguma dúvida, vocês botem no chat para mim, tá? Os objetivos de desenvolvimento sustentável e suas metas possuem ações globais. Ponto, né? Um tópico frasal curto, enfim, não vejo nenhum problema aí, nenhum destaque. No que se refere aos objetivos no âmbito, podem ser analisados: erradicação da pobreza, fome zero, agricultura sustentável. Olha só, aos objetivos no âmbito. Eu entendo que esse no âmbito, quando você está falando isso, você está falando aqui nesse âmbito dos objetivos do desenvolvimento sustentável, né? Alguma coisa assim. Mas seria interessante você realçar, né? No que se refere, por exemplo, se você colocasse assim, ó, no que se refere aos objetivos nesse âmbito, aí você já estaria remetendo ao que foi dito antes. Mas quando você fala assim, ó, no que se refere aos objetivos no âmbito, parece que você vai falar, entendeu? No âmbito do desenvolvimento social, no âmbito da economia, entendeu? Alguma coisa assim, né? Então, parece que está faltando aqui. E de toda maneira, está faltando uma vírgula também. Quando você fala assim, ó, no que se refere aos objetivos no âmbito, podem ser analisados, o seu período principal, sua oração principal, começa aqui, ó, podem ser analisados. O que vem antes, no que se refere aos objetivos no âmbito, tem um valor adverbial, né? E se foi posto no início da frase, então a gente tem que botar essa vírgula. Neste texto aqui, o que eu observei é que o candidato, a principal dificuldade dele foi com essa pontuação, né, de colocar essas vírgulas no lugar certinho. Então, enfim, podem ser analisados. Dois pontos: erradicação da pobreza, fome zero e agricultura sustentável. Como são termos muito curtos, você não precisaria do ponto e vírgula, viu? Mas eu não considero ponto e vírgula equivocado. Agora, esse ponto aqui tá, ó. Além de ser possível avaliar a relevância dos ODS social para o alcance das metas de desenvolvimento sustentável, esse período aqui é uma continuação do anterior. Então, ele não poderia vir sozinho, tá? Teria que ser uma vírgula aqui, e aí você segue falando o que está aqui. Quando você começa assim, ó, além de ser possível avaliar a relevância dos ODSs, parece que você vai falar a oração principal, e essa oração principal não vem, tá? Então, troca esse ponto aqui por uma vírgula ou reescreve. Inegavelmente, a erradicação da pobreza é um dos objetivos da esfera social relevante. Ó, por mais que eu concorde com a oração inteira, inegavelmente não é um advérbio bom para você usar em prova. Por quê? Inegavelmente, você está emitindo opinião, né? E numa discursiva, ainda que a discursiva é você defender um ponto de vista, né? Sobretudo no CESP, é interessante que você tente ser imparcial, tá? Mas errado não está, não. Para alcançar esta finalidade, vírgula, olha, para alcançar esta finalidade, né? É uma oração subordinada, adverbial final. Ela está deslocada para o início da oração, do período. Então, ela tem que vir com vírgula. Para alcançar esta finalidade, ações de plano governamental devem ser adotadas, tais como: dois pontos, saneamento básico, saúde e educação de qualidade e planos de ressocialização, capacitação e renda para o cidadão. Ok, né? Ela enumera aqui o tais como, ela está trazendo aqui uma exemplificação. Perfeito.
com o intuito de viabilizar tais ações, vírgula. Tá vendo que é o mesmo problema? É a terceira vírgula igual que eu corrijo. É exatamente corrigir essa vírgula aqui que você já resolve metade do seu texto. Com o intuito de viabilizar tais ações, vírgula, devem ser criados projetos e investimentos direcionados à erradicação da pobreza. Ó, aqui eu não marquei, mas esse A aqui tinha que estar craseado, tá? Por mais que tenha discussões aí se ele poderia ser com ou sem crase, como está muito marcado a erradicação da pobreza, as bancas todas consideram que é a crase obrigatória, tá bom? Por certo, ó, de novo, um marcador de pessoalidade, né? Não é recomendável. Fome zero e agricultura sustentável estão nos objetivos do domínio social. Como você está falando já do segundo objetivo do domínio social, eu te sugiro, não está errado não, mas eu te sugiro aqui você incluir um também, porque senão seu texto fica quebrado. Parece que até pobreza é um texto e que nesse parágrafo está começando outro texto, tá? Com o propósito de atingir a meta, vírgula, e aqui a vírgula está certinha. Ações no contexto coletivo e governamental devem ser implementadas, tais como. Aqui faltou a vírgula antes do tais como. Antes do tais como, antes de por exemplo, tudo tem vírgula, tá? Você acertou aqui no parágrafo anterior e aqui faltou. Tais como, dois pontos. Combate ao desperdício de alimentos, ao plantio desordenado e ao emprego de agrotóxicos. Ok, também, né? De novo, não precisava do ponto e vírgula, mas não vou considerar o ponto e vírgula errado, não. Eu só acho que é uma pausa muito forte quando você tem complementos, na verdade, né? Porque você está tudo complementando a palavra combate, tá vendo? Combate a quê? Ao desperdício de alimento, combate ao plantio desordenado, enfim. Com a finalidade de oportunizar tais ações, vírgula, né? Porque a sua oração principal começa aqui, ó. Devem ser desenvolvidas atividades de conscientização e fiscalização para efetivação da fome zero e agricultura sustentável. Tá? Olha só, para efetivação da fome zero e agricultura sustentável, eu achei essa construção meio estranha, tá? Eu nem marquei, justamente porque eu deixei para Léo comentar a parte de conteúdo, né? Mas para efetivação da fome zero, eu colocaria ainda da agricultura sustentável, mas eu achei que fome zero aqui não calhou bem, mas tudo bem. Ademais, os objetivos de desenvolvimento sustentável sociais possuem uma relevância para o alcance das demais metas de desenvolvimento sustentável propostas. Então, mas não é o programa Fome Zero aqui não, Edilma, a gente até cogitou isso. Tá? Até porque ele nem existe mais, né? Ele foi extinto com 2 anos. Os termos aqui neste período, particularmente, eu achei que ficaram um pouquinho repetitivos, tá? Sustentável com sustentável, ou demais com demais. Então vai causando um eco na leitura. Você não está errado, mas você poderia trocar por outro vocabulário, tá? De fato, os objetivos sociais atingidos ocasionaram mudanças nas sociedades como, dois pontos, aspectos culturais, estruturais e ambientais. Ó, de novo, você não precisa desse ponto e vírgula, tá? São trechos bem curtinhos, né? Vou continuar. Tais transformações darão indícios para uma nova sociedade, ou seja, uma sociedade mais consciente e comprometida com o papel para o desenvolvimento sustentável. De novo, sustentável, né? Você vê a repetição da palavra sustentável 3 vezes no mesmo parágrafo. A repetição em si de uma palavra, ela não constitui erro. Mas se você repetir muito uma palavra, você pode ser marcado naquele erro de propriedade vocabular. Lá, quando você olhar o quadro de microestrutura do SESC, tem ortografia, morfossintaxe e propriedade vocabular. Esse propriedade vocabular quase não vem marcado, né? Mas se você repete muito, eles podem te marcar um erro lá, tá? Agora eu quero destacar esse uso do ou seja aqui. O ou seja tá corretíssimo da maneira que tá aqui.
ele tem essa função explicativa, né? Você fala algo e diz, ou seja, e aí você explica melhor o que você falou, né? E ele tem necessariamente por isso que vira entre vírgulas. É muito comum o pessoal querer começar a frase com ou seja, é um erro, tá? Do jeito que está aqui é o jeito correto de ser usado, viu? É isso, Léo, neste texto. Vocês podem ver de novo, né? O principal erro foi a vírgula. Não, legal, Lud. É, inclusive, pessoal, é muito bacana o que a Lud faz também quando ela faz a correção, que ela, para quem já conhece, ela tem essa marcaçãozinha em verde, né? Que é o momento que ela exalta aqui, né? Um uso legal da língua portuguesa. Eu acho isso muito bom, né? Inclusive, tem alguns textos de nossos alunos que são assim, né? Lotados de verdinho, né, Lud? Acho É verdade. bem legal isso. É, galera, vamos lá. Próximo texto aqui. Tá? Pera aí, rapidão. Isso aqui é um leak de paper que foi passado no texto ou estou viajando aqui? Qualidade de vida aqui. Bom, não sei, né? Tá estranho aqui, mas tudo bem, vamos lá. Ok, vamos lá, vamos passar para o texto aqui, pessoal. Deixa eu tirar o zoom. Deixa eu escrever aqui, né? Macro. Vou botar vermelho aqui para ficar igual ao outro. Aqui, ó, macro. Macro. Então, tem aqui o Q1, que vocês já sabem o que é, e o Q2, subdividido em dois subquesitos, né? Q2.1, Q2.2, né? Ou seja, o aspecto 1 e o aspecto 2. Gente, o texto está, de fato, bem alinhado, né? Eu acho que dá para ver claramente aqui, né? Opa, aqui ó, a linha fantasma aqui, ó. Tá, ele está bem alinhado. A gente tem aqui, ó, uma paragrafação legal, com espaço legal, ó. Um, dois, três, quatro. Ó, já vi um negócio que me agradou aqui, Lud. Ó, aqui, ó. Em suma. Em suma. Não. Alto astral. Gostei. Porque é o seguinte. Em suma, o que que eu estou entendendo aqui? Que já foi, né, acima, discorrido tudo que era para ser discorrido sobre o assunto. Então, em suma, é uma conclusão. Ok? Então, eu vou já imaginar que aqui é uma conclusão e que o primeiro parágrafo é uma introdução. Gostei do em suma, né? Ou seja, conectivo sempre bom aqui. A gente tem mais conectivo aqui, ó, além disso, tá? Tem um além disso. E em princípio. Bom, né? Em princípio, além disso, em suma. A boa seleção de conectivos, Lud. Uma boa conexão, seleção de conectivos aí para você iniciar seus parágrafos, tá? Ordem bem legal. Vamos lá, vamos fazer a leitura aqui. Ih, eu acho que a Lud caiu, gente. Caiu aí para você? Deixa eu ver. Calma aí, deixa eu responder a Lud aqui. Caiu só para você aí. Gente, a Lud caiu, ela tá voltando, tá? Sim. Então, beleza, vamos lá, deixa eu fazer a leitura aqui. Para a gente poder continuar, enquanto a Lud volta. Ó, a dimensão social dos Objetivos de Desenvolvimento Sustentável, ODS, abarca um plano composto por 17 ODS e 169 metas. Ponto. Show! Beleza, aí, galera, o que eu falei no que estava faltando no texto anterior, reconhecer, né, que esses ODS são de uma fonte, né, no caso, Nações Unidas. Beleza. Com efeito, pode-se destacar dois ODS de âmbito social. Opa, legal! Vai falar quais são. Como assegurar a educação inclusiva, a equitativa e a de qualidade e promover oportunidades de aprendizado ao longo da vida para todos. ODS 4. E assegurar a disponibilidade e a gestão sustentável de água e o saneamento para todos. ODS 6. Tá? Beleza, então. Vamos lá. Tá, esses ODS aqui estão dentro dos ODS possíveis, né, de serem descritos como a banca colocou. A banca colocou, para vocês terem ideia, ela falou o seguinte: olha, os ODS de âmbito social são 1 a 7. Como eu falei para vocês, todos são de âmbito social, assim como 16 e 17. Tá? O 10 ela falou que pode ser para um lado ou para o outro, falou que o 8 até o 12 é econômico e do 13 até o 15 tem um viés ambiental, né? Enfim, é uma divisão que eu particularmente não gosto muito que a banca fez aqui, mas tudo bem, tá valendo. Vamos lá. Em princípio,
A educação é considerada uma das principais ferramentas, princípio, principais ferramentas para o desenvolvimento sustentável. Ponto. Ok, top frasal. Como ações individuais, opa, vamos ver se ela vai falar de tudo. Como ações individuais, vale ressaltar a participação nas reuniões de pais e colaboração com a escola que o filho estuda. Ó, Calude! Fofo! Fofo, curti, pô, gostei. Gostei. Isso é bem individual mesmo. Você participar da educação do seu filho, efetivamente. Pô, gostei. Fofo, alto astral. Técnico, específico. Não é falar só educação. Educação é bom, ponto. Né? Pô, gostei. Show. Curti. Vamos lá. Para o aspecto coletivo, pô, legal, ó. Vai falar do coletivo. Não vai, prova, ó, vou esperar o governamental aqui também, hein? Vamos lá. Ó, para o aspecto coletivo, existe a possibilidade para a doação de equipamentos usados a escolas, a bibliotecas e a instituições voltadas ao atendimento de menores carentes. Olha aqui outra coisa específica. Caraca, olha só, gente. Fofo. Vamos lá. Ademais, o governo pode implantar políticas públicas para reduzir a evasão escolar, assim como identificar alguns dos desafios socioeconômicos que afetem as matrículas, ó, específico, no ensino primário. Cara, me amarrei. Hoje, gostei pra caramba desse parágrafo. Sabe por quê? Vou dizer para você, porque é o seguinte, ele tá escrito de uma maneira assim, simples, direta, humilde, mas muito qualificada. Muito qualificada. Então, eu consigo ver um olhar de quem está escrevendo esse texto, perceber, né, um olhar aqui, né, coletivo, um olhar inclusivo, um olhar até, sob certo aspecto, carinhoso. Então, assim, tá um texto assim de muito bom gosto e técnico. E veja, a Lud me abriu os olhos, gente, há algumas aulas atrás aí, sobre a gente estava discutindo aqui, né, ações governamentais a respeito do governo, né, estimular que a sociedade faça isso, isso e aquilo. Aí a Lud falou, Léo, olha só, isso é verdade, tal, né, campanhas educacionais é verdade, tal, ok, beleza. Mas isso também pode ser visto como um jeito, né, do governo, né, tipo, tirar de si a responsabilidade. Então veja que, e eu concordo com a Luz totalmente, né, ela me abriu os olhos para isso. E aí o que acontece? A pessoa que fez esse texto aqui falou, pô, né, vamos lá, o governo vai fazer aqui um estudo para ver o que que afeta as matrículas. As matrículas, né, ou talvez aí falar em outras palavras aí, até a evasão escolar. Então você vê que o assunto especificado é educação, claro, mas educação ela vai ter diversos ramos. Está aqui um dos ramos que o governo pode atuar. Muito bom, muito bom, muito bom mesmo. Viu? Vamos lá. Agora, né, Lud, é complicado, né? Porque assim, agora eu tô com a expectativa alta para o próximo parágrafo, né? Né? Mas você já está gostando do texto, aí você já vai mais amigo. Vou, sem dúvida. Vamos lá. Além disso, faz necessário o compromisso e a conscientização do consumo da água. Nas casas, o indivíduo pode reutilizar a água sempre que possível e reparar vazamentos. Específico. Ah, beleza. Essa pessoa dividiu também, como a outra fez, né, o primeiro aspecto em dois parágrafos, tá? Como eu falei para vocês, não é uma coisa que eu sugiro, mas o texto tá bem legal, tá? Tá tranquilo. Ó, específico, ó, reparar vazamento. Não tá falando assim, pô, tipo, então, você tem que poupar água, ponto. Tá? Galera, assim, usando um termo aqui bem internético com vocês, tá? Tentem se afastar do texto genérico positividade tóxica, sabe? Tipo, se afastem disso. Sejam específicos no que vocês estão falando. Não faz um texto como se você estivesse cornetando aí para cima e para baixo. Vocês todos são lindos, a vida é maravilhosa, todos vão ter sucesso na vida,
agradeça todos os dias por estar vivo, sabe? Esquece isso, vai para o específico, tá? Então, usando um termo bem internético aqui, né? Vamos continuar. Beleza, já gostei. Está na mesma linha do outro parágrafo, tá? Falou específico. Outro sim, é a instalação de cisternas em condomínios, ó, social. Lud, uma coisa que a gente tem discutido bastante, né, sobre essa questão social, né? Ou seja, quando a gente fala social, a gente não está falando de necessariamente toda a sociedade, a gente está falando de clivagens da sociedade. E um condomínio é uma clivagem da sociedade, né? Tá aqui, ó, cisternas em condomínios. Show de bola. Maravilhoso. Vamos lá. Olha só. Cadê aqui outro sim? Instalação de cisternas em condomínios promove uma redução da utilização coletiva de água, bem legal. Como limpeza de calçadas e descargas de banheiros. Excelente. Ademais, o governo pode promover programas de consumo mais eficiente na agricultura, na indústria e nos demais setores da economia. Bom, aqui não foi mais, não foi tão específico assim, né? Mas aí eu vou passar um pano pro resto do texto, tá? Aí eu vou passar um pano, passo mesmo, tá? Então, assim, o que acontece é o seguinte, me julguem, beleza? Aqui, ó, 100%. Ok? Show. Vamos lá. Então tá. Então esse em suma aqui não é necessariamente, né, o parágrafo conclusivo. O parágrafo sobre o A2, né, que pode misturar a conclusão junto. Né, embora seja algo que eu também não sugiro fazer. Prefiro que a coisa fique bem divididinha, bem fácil para o examinador ler. Mas vamos lá. O texto tá bom. Ó lá, em suma, ser sustentável é essencial para a preservação do meio ambiente. As ODS de caráter social promovem o fortalecimento da cultura da conservação dos recursos naturais. É isso. Lúdio, é isso. É isso. É o cuidado com a casa. É isso. Vamos lá. Com ações sustentáveis, os recursos naturais não se esgotam rapidamente. É isso. Os quais podem ser utilizados por gerações futuras. Aí, ó, sustentabilidade, resiliência. É isso. E mantém a qualidade de vida no planeta. Aí, Lud. Ó, vamos lá. Tem coesão no texto? Tem coerência no texto? Tem. Tá bem alinhado? Tá. Tem que estar tá paragrafado? Tá. 100%. 100%. Pronto. Esse é meu veredito, Lud. Texto valia 10, 20, 30, 40, 50, 1 milhão. A nota de macro é essa. Bom para o professor Leonardo Murga. Não, bom para a pessoa que fez o texto, né? Que ela está no caminho certo. Vamos lá. Bora lá. Então. Bora lá. Vou para a minha parte, então. A dimensão social dos Objetivos de Desenvolvimento Sustentável, da ES, abarca um plano composto por 17 ODS e 169 metas. Com efeito, vírgula, perfeito essa vírgula aqui, podem se destacar dois ODS de âmbito social, como assegurar a educação inclusiva, a equitativa e a de qualidade, promover a oportunidade de aprendizagem ao longo da vida para todos, que é o ODS 4, e assegurar a disponibilidade e a gestão sustentável de água e saneamento para todos, ODS 6. Eu vou fazer um comentário aqui, porque eu acho que a culpa é minha. Como eu sou muito chata com paralelismo, né? Eu acho que a pessoa fez um esforço para corrigir o paralelismo aqui, mas acabou mudando o sentido, né? Porque o que tem escrito lá é que assegurar a educação inclusiva, equitativa e de qualidade. Ou seja, você tem que ter uma educação que seja inclusiva, inclusive adjetivo, equitativa e de qualidade. Uma educação tem que ser tudo isso, né? Quando a pessoa coloca aqui, ó, assegurar a educação inclusiva, a equitativa e a de qualidade, este a está subentendendo todas as vezes a palavra educação. E é como se você tivesse três educações, três tipos de educação, entendeu? E o ODS, ele não é isso. Ele é uma educação que seja as três coisas, tá? Então, assim, não tá errado gramaticalmente, mas mudou o sentido, tá? Mas, enfim,
Vou, aí eu deixaria, né? Eu não marco, eu deixo para o examinador de macro avaliar. Que se apaixonou pelo texto. Em princípio, a educação é considerada uma das principais ferramentas para desenvolvimento sustentável. Ok, né? Não tem nada a comentar. E se em princípio aqui eu posso né, trocar por em tese. Então, não é a, que é diferente de a princípio, né, que é com a ideia de no início. Mas ok. Como ações individuais, vírgula, essas vírgulas são ótimas. Vale ressaltar a participação das reuniões de pais e colaboração com a escola que o filho estuda. Eu estou sugerindo colocar uma A aqui para manter o paralelismo, né? Que eu vou ressaltar o quê? Duas coisas. Eu vou ressaltar a participação nas reuniões de pais. E vou ressaltar a colaboração com a escola que o filho estuda. Tá? Para o aspecto coletivo, existe a possibilidade para doação de equipamentos usados a escolas, a bibliotecas e a instituições voltadas ao atendimento de menores carentes. Ó, você vê um esforço da pessoa pelo paralelismo, né? Tá certinho, ó, usados a escola, a bibliotecas, né? Você vê que a pessoa fez um esforço grande ali para não errar. Ademais, o governo pode implantar políticas públicas para reduzir a evasão escolar, assim como identificar alguns dos desafios socioeconômicos que afetam as matrículas no ensino primário, né? Esse assim como, nesse sentido de também, né, no sentido de adição, a vírgula antes, perfeito. Realmente o texto tem algumas coisinhas, mas muito poucas, né? Vou continuar aqui, ó. Além disso, vírgula. Gente, todos esses conectivos que iniciam texto, parágrafos, ademais, portanto, em suma, além disso, todos eles, dessa forma, como vocês veem, vem com a vírgula, né? Tá certinho, é isso mesmo. Além disso, faz-se necessário o compromisso e a conscientização do consumo de água. Aí, ó, aqui eu poderia ter posto um verdinho, Léo. Não coloquei para não manchar o texto, mas vou comentar. Ó. Faz-se necessário o compromisso e a conscientização do consumo de água. Eu tenho dois núcleos para o sujeito. O compromisso e a conscientização, né, são necessários, faz-se necessário. Por que que eu uso, então, o verbo fazer no singular? Porque ele está anteposto e ele pode concordar com o mais próximo. Qual é o mais próximo? Compromisso. Né? Então ele poder, a pessoa aqui poderia colocar faça necessário o compromisso e a conscientização, ou poderia colocar fazem-se necessários o compromisso e a conscientização. As duas formas estariam corretas. Assim está corretinho. Nas casas, vírgula, um advérbio deslocado para o início, né? O indivíduo pode reutilizar a água sempre que possível e reparar vazamentos. Ótimo, né? Outro sim, quer dizer, da mesma maneira, igualmente, a instalação de cisternas em condomínios é um advérbio, né, por isso está entre vírgulas, promove uma redução da utilização coletiva de água. Ó, aqui eu preciso dessa preposição, como limpeza de calçadas e descargas de banheiros, porque olha só, promove uma reutilização da água. Mas a reutilização da água em quê? Tá vendo? Quando você reutiliza algo em alguma coisa. Então vai ser a reutilização da água como em limpeza de calçadas, como em descargas de banheiros, tá bom? Ademais, o governo pode promover programas de consumos mais eficientes. Eu acho que foi erro de digitação meu, tá? Na agricultura, na indústria e nos demais setores da economia. De novo, você nota, né, o esforço para fazer o paralelismo aqui, ó, certinho. Na agricultura, na indústria, né? A Lai Rocha está perguntando: pode tirar essa vírgula em condomínio? Ó, a minha resposta é: depende, viu? Por quê, Lai? É o seguinte, é. Algumas bancas até aceitam, né? Como é um advérbio teoricamente curto. Agora, a vírgula é facultativa, certo? Algumas bancas, como o CESP, marca.
Todas as vezes que o advérbio está deslocado, o CESP tem o entendimento que esse advérbio deve vir entre vírgulas. Então, o que que eu sugiro para os alunos, né? Eu falo, olha, como vai depender muito, você colocar nunca está errado. Para todo mundo, você colocar é facultativo, né? Então, você coloca que você garante seu ponto, né? Porque vai que você deixa sem e a banca entende que aquilo ali era obrigatório. Eu prefiro sempre colocar. Em suma, ser sustentável é essencial para a preservação do meio ambiente. Ok, gente, meio ambiente não tem hífen, tá? Eu vejo direto meio ambiente escrito com hífen. Tá errado? É assim mesmo, certinho, sem hífen. Os ODS de caráter social promovem um fortalecimento da cultura de conservação dos recursos naturais. Ponto, ok. Com ações sustentáveis, essa vírgula de novo obrigatória, porque com ações sustentáveis tem o valor de advérbio no início da oração. Os recursos naturais não se esgotam rapidamente, os quais podem ser reutilizados, quer dizer, utilizados por gerações e mantêm a qualidade de vida no planeta. Ah, esses quais aqui não está errado, não, né? Quando você fala assim, ó, os recursos naturais não se esgotam rapidamente. Só que eu achei que esses quais ficou muito longe. Tá? Eu não usaria. Eu usaria os recursos naturais não se esgotam rapidamente e podem ser utilizados. Ah, não, professora, eu quero usar os pais, né? Ah, então eu inverteria a oração. Eu colocaria os recursos naturais dessa forma, né? Os recursos naturais os não se esgotam. Enfim, não tem jeito não. Eu deixaria o E mesmo, esquece, né? E o mantém aqui está marcado porque os recursos naturais, né, não se esgotam e mantém a qualidade de vida do planeta. Então, deveria ser o plural, né, que seria com acento circunflexo. E eu marco assim porque seria lá contado como um erro de ortografia. Apesar de ser um erro de concordância, né, esse erro ele tem no manualzinho de correção do CESP, que ele preferencialmente é marcado como erro de ortografia, porque eles entendem que o erro é o acento diferencial, tá? Tem uma pessoa perguntando aqui, não tem problema essa repetição do ademais no final dos parágrafos 2 e 3? Então, né, de novo, a repetição de palavras não necessariamente ela vai constituir erro, tá? Mas se a banca entender que você está usando a mesma palavra sempre, ela pode entender que você tem uma pobreza vocabular e te marcar um erro de propriedade vocabular. O que eu sugiro para meus alunos é fazer o seguinte: à medida que você vai pensando na prova, você escreve ali no cantinho uma lista de conectivos. À medida que você vai usando o seu texto, você vai riscando. Porque quando você risca, você garante que você não vai usar ele de novo. Né? E aí você pode até ir cantando ao longo da prova, dos textos motivadores, vão ter lá um monte de conectivos, você falou, opa, vou catar isso aqui, aí você anota lá. E assim você vai indo, tá? É isso, Léo. Realmente aqui neste texto não tem muita coisa, assim, né? O que eu marquei aqui é mais paralelismo, mas você vê que a pessoa sabe o que é paralelismo, ela fez um esforço muito grande aqui para fazer certinho. Né? Legal, Lud. Legal. Pessoal, então, por hoje é só, né, Lud? São os dois textos que a gente tinha para corrigir, né? Lembrando que a gente sempre pede para que quem consiga ser sorteado efetivamente mande o texto, porque sempre tem alguém querendo mandar e que não conseguiu ser sorteado, justamente porque a pessoa que não mandou foi sorteada. Então, assim, a gente sempre pede para o pessoal enviar, mas Lud, gostei bastante desse segundo texto, né? Ou seja, eu achei que ele ficou bem interessante no sentido de que quem o fez estava atento ou atenta, né, a colocar todos os aspectos, né, todos os âmbitos pedidos pela banca, né, e colocou esses aspectos de fato como exemplos palpáveis, né? Ou seja, é um texto que tem, né, um peso técnico muito maior, e como o Augusto falou mais para trás aqui no chat, o texto está simples, objetivo e tá correto, né? Ou seja, é exatamente o que a banca está esperando. É exatamente isso. Vou pegar seu gancho então, porque já que a pessoa que fez o texto entregou aqui Se no entregou? Não chat, vi ainda. aí eu vou pegar para fazer a propaganda, que o Igor está falando assim, poxa, muito feliz com essa correção, as orientações fornecidas nas aulas estão ajudando bastante. Foi Que o bom Igor. então.
Mantenho aí nas aulas que a coisa funciona. Vocês estão vendo aí o Igor. Pois é. Então, o Igor, parabéns pelo texto, tá? Lude, assume aí os parabéns para o Igor aí, que eu vou ter que, vou desligar o Jaiminho aqui, né? Porque a gente já passou do nosso horário, né? E 1 hora da tarde ele liga. Então, calma aí. Léo foi cuidar do filho dele, gente. Ele tem um filho robô. Voltei. Então é isso, ó, Igor. Parabéns aí, cara, pelo teu texto. Ficou sensacional, assim, pô, exatamente no padrão que a banca tá pedindo. E galera, é um prazer enorme, né, pra mim, eu acho que eu posso falar pela Luiz nesse sentido também, que ver os alunos das nossas salas evoluindo, né? Evoluindo, caminhando, assim, cada um tem a sua caminhada, mas assim, é muito legal a gente ver essa caminhada acontecendo e ver essa caminhada acontecendo em grupo, né? Porque o grupo vai caminhando junto, o grupo vai caminhando. Então, assim, vocês não tenham dúvida que o texto do Igor hoje vai ajudar outras pessoas, né? E assim, Exatamente. em última medida, o Felipe Silva é o melhor exemplo que a gente tem nesse sentido, né, Lud? Que é o cara que. Não teve nenhum texto corrigido pela gente, mas aprendeu com os erros dos outros, né? Que poderiam ser os erros e as dificuldades que ele tinha. E o cara foi lá e gabaritou o texto da PF, né? Ou seja, enfim, nem palavra assim para definir o moleque assim de tão bom que ele foi, sabe? Então assim, então é um negócio que perfeito. É isso, gente. Então, acompanha a gente sexta-feira lá com o Felipe, 19 horas, aqui no canal do YouTube, no nosso Headcast. Headcast. Muito Isso chique, aí. outra voz. É. Beleza? Beleza. E Lud, olha só, só pra salientar pro pessoal aqui, né? Na próxima terça-feira, né? A gente tem o um headcast na sexta, e a gente vai ter o um headcast, ele volta pra terça normalmente. E o próximo headcast a gente vai fazer com ele aí baseado no TJ, tá? Vai ser eu e a Lud. Né, Lud? Vai, você não me informou isso não. Então, beleza. Então, eu jurava que eu tinha te falado. Mas enfim. Então, Lud, mas você já é convidada perene, né? Ou seja, você já virou anfitriã do Redcast. Então, assim, você. Só que agora, como a Lud, pessoal, ela é servidora do TJ também, né? Além de nossa professora aqui de português. Acho que não tem pessoa melhor para falar do TJ, né? Do português, que vai cair no TJ, do que a servidora do TJ, que é professora também e tal, enfim. A Lud é nosso unicórnio aqui dos concursos públicos, né? Joga em todas as posições. Tá bom, galera? Vou preparar. Então, show de bola. Galera, obrigado a todos e todas pela presença e a gente continua aqui toda quarta-feira às 11 horas com a nossa oficina de redação só no Gran Curso Online. Valeu, galera. Forte abraço para todos e bom almoço, bom dia, bons estudos. Valeu. Tchau, Lud. Obrigado. Tchau, tchau, pessoal. Tchau, tchau, Léo. Tchau, turma. Falou.